bom dia, meus caros. Muito bom dia a todos que estão nos assistindo nesse momento. Meu nome é Danilo Santana, sou advogado da União e estou exercendo agora o cargo de diretor da escola da AGU. É um prazer muito grande ter todos aqui nesta manhã de segunda-feira para acompanhar o nosso evento em comemoração ao Dia da Advocacia, que é comemorado no dia 11 de agosto. A escola da AGU concebeu esse pequeno evento para marcar essa data tão importante, não só para a Advocacia Geral da União, mas para todos que exercem essa nobre missão da advocacia. Nosso evento foi pensado para discutir os principais temas da advocacia, segundo não apenas a ótica do advogado público, mas da atividade como um todo. E eu não sei se todos vocês sabem, o Dia da Advocacia é comemorado no dia 11 de agosto, porque marcou a criação das duas primeiras faculdades de direito no Brasil em 1827, por um ato do Dom Pedro I, Faculdade de Olinda, que hoje é incorporada à Universidade Federal de Pernambuco, e a Faculdade do Largo São Francisco, hoje incorporada pela Universidade de São Paulo. E nada mais adequado do que a escola da AGU fazer essa breve homenagem, breve, singela, marcar singelamente essa data e contar aqui com os representantes da Advocacia Geral da União, os chefes dos seus respectivos órgãos, para dar um alô para vocês e de forma também muito singela, marcar aqui a nossa atividade da advocacia, né? O advogado público não pode se esquecer nunca de que antes de ser advogado público, ele é advogado. Somos todos advogados. E mais do que nunca esse ano, nós temos aumentado cada vez mais essa compreensão. Então, eu vou aqui nessa mesa de abertura virtual passar a palavra aqui rapidamente para que os chefes dos órgãos de direção da AGU possam dar um alô para todos vocês. Nós tivemos uma pequena mudança na programação do evento. O advogado-geral da União, doutor Levi, ele iria fazer a primeira palestra de abertura, a palestra de abertura, mas ele teve um outro compromisso, de modo que nós adiantamos os painéis, que são dois, e ele retornará às 11h30 para fazer a palestra de encerramento do dia de hoje. Então, nós teremos essa pequena mesa de abertura, depois passaremos diretamente para os painéis e o doutor Levi virá às 11h30 para fazer a palestra de encerramento, tá certo? E, em primeiro lugar, eu vou passar a palavra para o doutor Fabrício, que é o vice-advogado-geral da União, secretário-geral de consultoria, uma pessoa muito querida, e para falar um pouco. Dar um alô para todos que nos assistem. Eu lembro que nós tivemos mais de 200 inscritos neste evento, que mostra um momento muito legal, muito bacana da escola da AGU, alcançando pessoas do Brasil inteiro, que me deixa muito satisfeito, muito feliz. Doutor Fabrício, nos brinde com o seu bom dia. Obrigado, doutor Danilo. Cumprimentar, dar o meu bom dia, cumprimentar a todos que estão nos assistindo, em especial, né? Mas também cumprimentar, obviamente, a todos os dirigentes que estão aqui conosco nessa mesa virtual de abertura. E o faço de forma muito carinhosa na pessoa do nosso diretor, do doutor Danilo Santana, e a sua equipe, que com muito denodo, com muito esforço, vem conduzindo a escola durante esse período de pandemia, de uma forma muito criativa, e os resultados estão aí. Os colegas reconhecem, Danilo, todo o seu esforço, o esforço da sua equipe. E cumprimento também, obviamente, a todos os meus colegas dirigentes que estão aqui conosco. Nesse debate que se propõe da advocacia pública no Estado Democrático de Direito, é um debate sempre atual. É um debate que, não raro, tem no papel da advocacia pública um papel incompreendido. E
De qualquer sorte, por isso que se faz necessário um aprofundamento nesse debate. Faço também aqui uma saudação a todos os advogados pelo nosso dia 11 de agosto, o dia que nós comemoramos, né, amanhã, o dia da advocacia, e faço um agradecimento muito especial ao nosso presidente da OAB, o Dr. Felipe Santa Cruz, ao conselheiro Marcelo Terco e Silva, que se empenharam muito, souberam compreender o papel da AGU nesse novo modelo de trabalho que nós vemos implantando e souberam atender um pleito muito caro da AGU, que foi o de permitir que os advogados públicos que estão numa situação de trabalho virtual, que atendem várias unidades pelo país afora, tivessem a legitimação também do nosso órgão de classe, a OAB, para que atuassem de forma nacional, né, sem precisar termos uma inscrição em cada estado do Brasil. O nosso agradecimento é o mínimo que nós podemos fazer nesse momento. E, por fim, e aqui já encerro, no momento tão difícil, né, tão terrível da história do Brasil, do mundo como um todo, a nossa solidariedade a todos aqueles que perderam familiares, amigos. Nós tivemos perdas tanto de membros na AGU, quanto de servidores, quanto de terceirizados. A nossa solidariedade a todos eles, a todos nós brasileiros, a nossa nação, e nós que somos servidores públicos, que temos um papel muito importante nesse momento. A AGU ela tem estado à altura desse momento, ela atua seja no contencioso com a Procuradoria-Geral Federal, com a Procuradoria-Geral da União, com a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, também do Banco Central, nesse momento de pandemia, com as demandas que são colocadas no Poder Judiciário, e atua também no consultivo, analisando, viabilizando as políticas públicas, e nisso, tenho certeza a todos, há um grande esforço da AGU para, como eu disse, estar à altura desse momento tão difícil. Mas, dito isso, agradeço aí a oportunidade de poder participar desse evento de abertura e devolvo a palavra aos nossos organizadores. Obrigado, meu querido Fabrício. É muito bem lembrada a participação da OAB nessa importante demanda. Eu passo a palavra agora para minha querida amiga e secretária-geral do Contencioso, Isabel Vinchon, para poder cumprimentar os presentes virtualmente. Isabel, a palavra está com você. Bom dia a todos. Eu gostaria de cumprimentar os participantes desta mesa de abertura, todos que nos assistem. Cumprimento também Danilo, diretor da escola, em nome de quem eu gostaria de saudar todos os responsáveis pela realização do evento. Uma saudação muito especial aos advogados e às advogadas pela data comemorativa do dia 11 de agosto, que será tão bem celebrada por meio desse seminário, hoje e amanhã. É uma honra para mim participar da abertura deste evento, que trata da advocacia pública no contexto do Estado Democrático de Direito, tema que é indispensável ao nosso exercício profissional e que contará com os melhores quadros, né? Com os quadros brilhantes da advocacia pública na esfera federal, estadual e também municipal. Nós temos todos uma missão de muito significado e responsabilidade posta na Carta Constitucional, que posicionou a advocacia como função essencial à realização do direito, à realização da justiça. Além da representação judicial, extrajudicial, a consultoria e o assessoramento jurídico, nós temos visto a advocacia pública se deparando com novos papéis e sendo demandada a desenvolver novas habilidades, como uma peça vital para a construção de consensos e também para o diálogo interinstitucional e interfederativo. O que temos visto com os novos tempos é o impacto nas relações sociais e como o direito está sendo transformado, como nós vivemos o direito, né? Avaliar o presente, pensar o futuro, são tarefas permanentes a que devemos nos dedicar. E esses são os meus votos de muito sucesso
a todos os participantes do evento. E eu gostaria também de registrar, assim como o Fabrício tão bem colocou, o meu pesar, a minha solidariedade aos amigos, aos familiares dessas vidas perdidas, né, que tanto nos entristece durante essa pandemia. Eu gostaria de agradecer a todos pela atenção e eu devolvo a palavra ao Dr. Danilo. Muito obrigada. Obrigado, doutora Isabel. Eu passo a palavra agora para Dr. Arthur Valério, consultor-geral da União, advogado da União, para que ele faça os cumprimentos dele. Bom dia a todos, bom dia colegas que nos assistem. Gostaria de cumprimentar aqui o Dr. Fabrício Soler, nosso vice-advogado-geral da União, em nome de quem cumprimento todos os membros da nossa mesa virtual. É um especial agradecimento ao Dr. Danilo pelo excelente trabalho aí que a Escola da Juventude vem fazendo durante esse momento difícil pelo qual passamos. São vários eventos que nos ajudam, nos auxiliam nas demandas do dia a dia e capacitam nossos advogados. Um agradecimento também aos coordenadores regionais da escola pelo trabalho que vem fazendo. E os meus parabéns aqui antecipado ao Dia do Advogado, a todos os advogados e advogadas, em especial aos nossos queridos advogados públicos que estão aqui nos brindando com as palestras que seguirão no decorrer da programação. E faço aqui um agradecimento e uma homenagem especial a todos os advogados que estão atuando no consultivo da AGU. A Consultoria Geral da União, entre os meses de março e agora de julho, já produziu 87 mil manifestações consultivas. Dessas 87 mil, 17 mil relacionadas ao Covid-19, em que os colegas, de maneira muito dedicada, têm feito as manifestações num prazo de 24 a 48 horas, assim, demonstrando a dedicação e o empenho que toda a casa tem durante esse momento de tantas dificuldades. Então, um agradecimento especial aos colegas que atuam na Consultoria Geral da União, nos seus órgãos de execução, e meus parabéns pelo Dia do Advogado. Então, um bom evento a todos. Obrigado, Danilo, e parabéns aí de novo pela organização do evento. Muito obrigado, meu amigo. Passo a palavra agora para o doutor Vinícius Torquete, procurador-geral da União, advogado da União também, para que possa dar o seu bom dia. Bom dia a todos, bom dia Danilo. Queria iniciar minha breve fala aqui agradecendo o convite da escola na pessoa do doutor Marco Aurélio, diretor da escola na Quinta Região, os demais colegas da escola. A maioria já tive a oportunidade de ter contato presencial e realmente a escola do ano passado para cá vem se reinventando e de março deste ano para até a presente data deu um salto impressionante como é que um momento difícil permite também que a gente veja, vislumbre oportunidades que nós não víamos até então. Então, fica o registro aqui em nome de toda a PGU, da qualidade do trabalho da escola, e que continue assim proporcionando a qualificação dos colegas, mesmo neste momento de distanciamento, nesse momento que os eventos têm sido de modo virtual, nós estamos sabendo aproveitar a oportunidade para isso. Queria cumprimentar também a pessoa do Fabrício, demais colegas dirigentes que compõem aqui essa mesa virtual. É um prazer estar com vocês novamente. Registrar a importância do evento, a Advocacia Pública no Estado Democrático de Direito, nesse momento que muitas das vezes nós temos nosso trabalho tão incompreendido e no limiar da atuação, é sempre importante ter um tempo de reflexão sobre esse trabalho, saber os acertos, os eventuais erros, os ajustes que nós temos que fazer para podermos avançar. É com essa compreensão e a difusão do conhecimento perante os outros interlocutores da área jurídica, a sociedade, que nós conseguimos encontrar nossa identidade e, ao mesmo tempo, esclarecer eventuais mal-entendidos que possam existir da atuação da AGU. E falo isso por uma questão muito simples. É a AGU que, ao fim e ao cabo, em nome do Estado, leva a segurança jurídica perante os tribunais e perante a própria administração pelo trabalho de consultoria e assessoramento. Então, é fundamental ter esse foro de debate, esse encontro de ideias, para a gente amadurecer e ver exatamente qual é o nosso papel. Não poderia deixar também, assim como o doutor Arthur colocou, um agradecimento especial em relação aos colegas do consultivo, também fazer em relação aos colegas do contencioso da PGU. Nós temos enfrentado desafios que até então
jamais pensávamos que fosse possível um volume de trabalho gigantesco, demandas de urgência e velocidade que impõem uma atuação diferente do que a gente vinha fazendo. Menciono expressamente a questão do auxílio emergencial do Ministério da Cidadania, uma avalanche de processos com um apelo social muito, muito importante, muito relevante para não deixar o país convulsionar. E a PGU não tem faltado a esse trabalho, apesar do sacrifício pessoal dos colegas. Temos completa ideia e respeito a isso. E meu agradecimento especial em relação a esse ponto. E já devolvendo a palavra para você, Danilo, também não poderia deixar e prestar minhas condolências em relação às vítimas do Covid. Todos nós, em alguma medida, mais ou menos, estamos sendo atingidos por isso, profissionalmente, pessoalmente, e é um momento também de reflexão, de saber da importância da AGU nesse trabalho, de cada trabalho de um colega em uma unidade, ele importa naquilo que a gente pode fazer para ser um vetor de segurança e fazer com que as políticas públicas cheguem à sociedade. Devolvo a palavra para você, bom evento a todos, muito obrigado. Muito obrigado, meu amigo. Eu passo a palavra agora para o Dr. Ricardo Soriano, Procurador-Geral da Fazenda Nacional, para dar o seu bom dia. Bom dia, Dr. Ricardo. Prazer tê-lo aqui conosco. Bom dia, Danilo. Bom dia, demais colegas que integram essa mesa virtual nesse início de trabalho. Eu quero primeiro agradecer a oportunidade da PGFN também integrar esse evento da AGU. E agradeço não só em meu nome, agradeço no nome de todos os procuradores da Fazenda que também acompanham o evento. A AGU já chega a quase 30 anos de existência, né? Já é uma instituição madura nesse sentido, e eu acho que eventos como esse são importantes para a gente refletir sobre o nosso papel, para a gente sair um pouco do automático, do dia a dia, de todas as urgências que a gente tem, todas as demandas que a gente tem, todos os desafios que a gente tem. Eu particularmente gosto quando a gente faz eventos desse tipo. Eu acho que a gente se aproxima, as carreiras que integram a AGU se aproximam e as reflexões realmente são importantes. O tema é interessante. Eu acho que não existe democracia fora de um Estado democrático de direito e não existe aplicação do direito sem os advogados, né? Então, assim, de minha parte, eu compreendo a AGU, como compreendo a PGFN, como órgão superior da AGU também, como um instrumento fundamental dentro do Estado democrático. A gente tem uma missão que é uma missão muito importante, muito, muito desafiadora em diversos momentos, muito desgastante em alguns momentos, mas eu acho que a gente vem fazendo, sem nenhum tipo de vaidade, mas com toda honestidade, a gente vem fazendo de uma forma muito positiva, com muito profissionalismo, e o nosso profissionalismo ele vem em defesa de toda a sociedade, porque no nosso caso, nós que somos Advocacia Pública Federal, no momento em que nós defendemos a União, nós defendemos, no fim das contas, o interesse de toda a sociedade. Então, registrar a minha alegria por estar aqui, por poder participar, registrar o meu agradecimento pela lembrança, né? Tanto do Dr. Danilo como do próprio Dr. Levy, ministro Levy, pela realização do evento, colocar a PGFN à disposição de todos, os demais colegas aqui que compõem a mesa de abertura. Eu acho que eu tenho contato com todos, né, profissionalmente, no dia a dia, um bom contato com todos. De vez em quando enfrentamos aí desafios juntos, né, urgências, demandas muito sensíveis. Então é isso, agradeço a presença, faço votos de que seja um bom evento, que a gente colha bons frutos desse evento, que não seja, e tenho certeza que não vai ser
apenas algo protocolar para dizer que a gente fez um evento. Às vezes a gente tem essa impressão, né, que assim, ah, estão criando mais um evento só para dizer que ele aconteceu. E a minha percepção é diferente. Eu acho que aqui a gente pode tirar muito proveito das reflexões. É isso. No mais, eu também queria registrar que vivemos um momento de um desafio ainda maior por conta da pandemia. Nós registramos na PGFN um volume maior de trabalho do que usualmente tínhamos, não que tivéssemos pouco. Eu tenho certeza que essa é a realidade enfrentada também pelos demais colegas e respectivas instituições que integram aqui essa mesa de abertura. Por um lado, eu registro a felicidade de ver que a gente tem dado conta do recado, né? Com muito esforço e com muito profissionalismo. É isso. Agradeço novamente. Espero que seja um grande evento. Vejo que existem temas que são temas não necessariamente novos, mas muito palpitantes, como, por exemplo, esse primeiro tema da advocacia de Estado versus advocacia de governo. Acho que é uma reflexão válida, importante. Eu já ouvi diferentes... Eu já vi diferentes pontos de vista com relação a esse tema especificamente, se seria ou não uma falsa dicotomia. Eu espero que a gente tire proveito, então, de todos os debates. Obrigado a todos. E também, por fim, registro aqui os sentimentos e o pesar por todos aqueles que, neste momento de pandemia, perderam pessoas queridas, colegas, parentes, pessoas próximas. É isso. Muito obrigado. Obrigado, doutor Ricardo. Passo a palavra agora para a doutora Vládia, nossa corregedora geral da Advocacia Geral da União, para que faça os seus cumprimentos. Está com você, minha querida, a palavra. Olá, meus colegas. Bom dia a todos. Eu queria iniciar a minha fala agradecendo o convite na pessoa do doutor Danilo e cumprimentando todos os integrantes da escola que nesse período de renovação, né, de modificação social, tem se reinventado e tem, como bem dito o doutor Vinícius Torquetti, feito da capacitação a nossa grande fortaleza, especialmente aqui dentro da AGU. Queria ainda cumprimentar todos os colegas que dividem comigo essa mesa virtual, nesse evento que nos faz revisitar o conceito de advocacia, né, no momento de comemoração, né, do dia 11 de agosto, e nos permite visualizar tudo que tem sido feito, especialmente nesse novo contexto social, e aí não só pela advocacia pública, mas por todos os advogados. E aí gostaria de saudar aqui os advogados privados, os advogados dos estados, dos municípios, do Distrito Federal, e, em especial, os advogados públicos, a quem eu faço na pessoa do doutor Fabrício Dassolé, nosso ministro substituto, né, nosso advogado-geral da União substituto, e lembrar que a advocacia ela tem um papel essencial na construção do Estado democrático de direito. E esse papel ele tem que ser constantemente revisto, revisitado, repensado, reconstruído. E eu acho que hoje, esse evento, né, que acontece hoje e amanhã, ele vem muito nesse contexto. E num contexto que todos nós estamos passando e tentando amadurecer um pouco a cada dia. A própria advocacia pública, nesses últimos 4 meses, tem se tentado amadurecer um pouco mais diante de todos os desafios, como o doutor Arthur já mencionou, os desafios da consultoria, o doutor Vinícius reforçou os desafios da nossa Procuradoria-Geral da União, e, na verdade, todas as nossas instituições que se espalham por todo o Brasil têm visto e têm vivido uma realidade nunca antes pensada. E temos nos deparado com desafios emocionais e afetivos quando nós perdemos alguns integrantes da nossa carreira, nossos servidores. E esse evento, eu acho que nos faz repensar não só a nossa atuação material, quantitativa, mas profissional, de dia a dia, interpessoal.
E eu acho que isso tem se refletido em todas as instituições, não só na advocacia pública, mas em especial na advocacia pública, que é uma, a AGU, né, particularmente, ela é uma carreira muito forte, muito grande, e os desafios são perenes. Então, eu queria desejar um bom evento a todos, que nós possamos, ao longo de todos os painéis que serão desenvolvidos hoje e amanhã, utilizar esse momento para repensar o nosso Estado Democrático de Direito nesse novo contexto que se impõe e que se coloca, né, daqui para frente. Muitos têm dito que a nossa realidade mudou e não voltará mais a ser como era antes desse período que nós estamos passando. E eu acho que esse é o momento da gente repensar como a advocacia pública vai se comportar a partir de agora. Então, doutor Danilo, devolvo a palavra a você, mais uma vez agradecendo o espaço e te desejando um bom evento e um bom evento a todos. Muito obrigado, minha querida. Passo agora a palavra para o doutor Leonardo, procurador-geral federal, para que faça os seus cumprimentos. Doutor Leonardo. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar todos os participantes dessa mesa virtual de abertura e a todos os participantes desse seminário, na pessoa do excelentíssimo senhor vice-advogado-geral da União, Fabrício da Solé. Quero parabenizar a Escola da AGU pela brilhante iniciativa de realização desse seminário, aqui na pessoa do seu diretor, o colega Danilo Barbosa de Santana, e cumprimentar também os coordenadores regionais da escola, né, os nossos colegas Rodrigo Ribeiro, Cristiane Acura, Rita Nolasco, Eugênio Batesini e o meu amigo Marco Aurélio Peixoto. Eu quero apenas dizer que a Escola da AGU é a nossa grande casa de estudos, né, que muito nos orgulha, e que não haveria fórum melhor para a gente discutir a advocacia pública no Estado Democrático de Direito do que no ambiente da nossa querida escola. Com essas brevíssimas palavras, já me despeço, desejando a todos os participantes um excelente seminário. Muito obrigado, Danilo, pelo convite. Obrigado, meu amigo. E, por fim, passo a palavra para o doutor Cristiano, procurador-geral do Banco Central, para que possa cumprimentar nossos ouvintes nesta manhã. Doutor Cristiano, a palavra está com você. Obrigado, Danilo. Gostaria de dar um bom dia a todos os amigos, todos os colegas que nos assistem aqui. Muito oportuno esse evento. A Escola da AGU vem prestar essa homenagem e pensar um pouco sobre a maneira como se desempenha a advocacia nesse contexto, né, do dia da... Travou aqui um pouquinho. Advogado, que eu acho que eu queria trazer um pouquinho uma palavra do Banco Central. Acho que. Estamos com probleminha de internet. Muito foi dito, tem se desenvolvido. Precisa. Estamos com um probleminha técnico aqui com o doutor Cristiano. Alô, oi. Oi, estava travando, Cristiano, mas agora voltou, pode falar. Me perdoa, eu vou fazer uma palavra muito rápida, acho que eu estou tendo uma dificuldade de conexão. Só queria destacar que nós temos uma série de desafios nas políticas públicas, em algumas agendas que são estruturais, agendas de inatividade financeira. Central, em especial, no que trata atividade financeira, no que se refere à atividade financeira, tem um papel muito central. Bom, eu queria, desejar um bom evento
a todos e espero que nós consigamos resultados interessantes dessas discussões que nós vamos enfrentar. Bom, obrigado, doutor Cristiano. Obrigado. Obrigado, meu caro. Apesar dos probleminhas técnicos, deu para entender aqui a sua mensagem. Antes de começar e passar a palavra para que a gente possa começar, de fato, o nosso evento, eu queria propor um momento de silêncio em respeito às vítimas do Covid-19, às suas famílias e a esse momento difícil que o país e que todo mundo está vivendo. Então, eu proponho um momento de silêncio para que a gente possa homenagear as vítimas dessa doença tão difícil. Bom, passo a palavra agora para meu querido amigo Marco Aurélio Peixoto, para que possa iniciar os trabalhos do nosso primeiro painel. Lembrando vocês que às 11h30 nós teremos o advogado-geral da União, doutor Levi, fazendo a palestra de encerramento do dia e nós adiantamos um pouco os dois painéis que nós temos. Espero que seja um dia proveitoso, um dia agradável e útil para todos os advogados que nos ouvem. Marco, a palavra está com você. Muito obrigado, doutor Danilo Santana, diretor nacional da Escola da AGU, agradecendo também a todos os dirigentes, né, dos órgãos de procuradoria e consultoria e corregedoria da nossa Advocacia Geral da União por essa especial e prestigiada mesa de abertura. Faço aqui uma saudação especial a todos aqueles que nos assistem no canal da Escola da AGU no YouTube, que estarão conosco durante essas duas manhãs, nesse seminário que foi tão carinhosamente preparado para comemorar, para marcar o Dia do Advogado, que é comemorado, como o doutor Danilo já colocou, na data de amanhã, dia 11 de agosto. Esse evento é organizado de forma coletiva aqui por nossa direção nacional, na pessoa do doutor Danilo Santana e da diretora substituta Andréa Cajueiro, e por todos os diretores regionais da Escola da AGU, na primeira região, doutor Rodrigo Ribeiro, que dividirá a mediação desse primeiro painel comigo, na segunda região, doutora Cristiane Iwakura, que está participando aqui também da nossa mesa virtual, na terceira região, doutora Rita Nolasco, aqui também presente, na quarta região, doutor Eugênio Batesini, também aqui presente, e eu que sou o diretor regional da quinta região, da Escola da AGU na quinta região. O primeiro painel, como vocês devem ter visto na programação, envolve uma temática que é extremamente cara à nossa atividade enquanto advogados públicos. Aqui teremos o debate, a discussão entre a advocacia de Estado e a advocacia de governo, qual é o real papel do advogado público. Estarão presentes nessa mesa, e o doutor Rodrigo vai fazer a apresentação dos currículos dos nossos palestrantes, estarão presentes colegas advogados públicos federais, estaduais, municipais, enfim, dos mais variados órgãos da advocacia pública e que tratarão sobre os mais variados temas afetos a essa temática que estamos aqui em discussão. O professor Marcelo Terto, procurador do Estado de Goiás, a doutora Vanice Vale, o doutor Luiz Carlos de Freitas e a doutora Kiara Ramos. Eu passo a palavra neste momento ao doutor Rodrigo Ribeiro, diretor da escola na primeira região, para que possa contextualizar e fazer a apresentação dos nossos quatro palestrantes desse painel inicial. Doutor Rodrigo, a palavra é sua. Microfone. Bem, bom dia a todos, sejam todos bem-vindos. Doutor Marco Aurélio, muito obrigado. Gostaria de agradecer aqui ao doutor Danilo, né, nosso diretor nacional. Na verdade, a gente só tem que agradecer
os participantes, né, desse painel, que gentilmente aceitaram o nosso convite, a doutora Vanice, a doutora Chiara, a doutor Luiz Carlos, e o doutor Marcelo Terto, né, gostaria muito de agradecer. Realmente, a gente faz um evento comemorativo do Dia Nacional da Advocacia Pública em março, mas por conta aí, dessa pandemia, né, a gente não pôde realizar esse evento e, né, deixamos para fazê-lo agora, né, no dia 10 e 11 de agosto, dias esses que a gente comemora aí, o Dia da Advocacia, Dia do Advogado. Na verdade, a gente tem aqui como palestrante a doutora Vanice, que vai iniciar os nossos trabalhos. Ela é procuradora do município do Rio de Janeiro, com pós-doutorado na Fundação Getúlio Vargas, com doutorado em programa de pós-graduação em Direito pela Universidade Gama Filho e mestrado em Direito na Universidade Estácio de Sá. Doutora Vanice, né, doutora Vanice já esteve aqui conosco e aqui em Minas Gerais, participando de eventos, né, uma amiga de longa data, e ela, né, que vai, como eu disse aqui, proferir a sua primeira palestra. Doutora Vanice, sempre um prazer revê-la, né, com a palavra. Muito obrigado pela presença, né, em nome de todos aqui, da Escola e da Advocacia Geral da União. Muito bem. Sejam as minhas palavras iniciais, meus caros, de congratulação à Advocacia Geral da União pela promoção desse evento, né, de gratidão pela oportunidade de estar participando junto. Agradeço na pessoa do Dr. Rodrigo Ribeiro, mas nele, personificando a instituição e os envolvidos na organização desse evento tão importante. Eu sou uma pessoa que acredito firmemente no exercício de uma advocacia pública colaborativa e penso que esse tipo de oportunidade que nos reúne, né, reúne a profissionais da advocacia pública diversificados, com origens distintas, são momentos muito, muito preciosos. Então, para mim, é um enorme prazer estar participando disso. Muito bem, vamos então ao que está proposto. No último dia 5 de julho, meus caros, eu completei 32 anos de advocacia pública, de modo que isto permite entender por que a minha fala hoje tem um pouco de memorialista, né? Vejam, quando eu ingressei na advocacia pública, era outra Constituição, a advocacia pública ainda não era função essencial à justiça, o meu cliente, que é o município do Rio de Janeiro, não era ente federado, né? Portanto, eram tempos muito distintos, né? De modo que costumo dizer que há alguma coisa que para boa parte dos senhores é história, para mim é vivência. De modo que vou aqui compartilhar um pouco dessa vivência para, a partir dela, ter uma visão propositiva, porque estou também aproveitando esse momento para fazer uma homenagem conjunta a uma grande figura da advocacia pública, muito próxima da Advocacia Geral da União, que era o professor Diogo Figueiredo Moreira Neto, que em diversas oportunidades, a convite da Advocacia Geral da União, esteve participando de eventos para discutir a advocacia pública, de modo que estou aqui um pouco inspirada no Diogo, sem a pretensão de chegar nem perto, né? Mas um pouco inspirada no Diogo, para propor a abordagem desse assunto numa perspectiva um pouco diferente. Eu vou propor a abordagem do nosso assunto, da advocacia pública, do seu papel, a partir de um exercício que envolve um pouquinho de autocrítica. Porque eu acho que, se o momento é um momento de refundação, e muitos de nós temos usado essa expressão, a mais surrada é reinvenção, né? Mas reinvenção ou refundação. Se o momento é este, acho que o ponto de partida tem que ser, em alguma medida, um exercício de autocrítica. E é isto que eu vou tentar fazer, não sem antes tentar compartilhar aqui a tela,
Será que terei sucesso? Vamos ver. Não sei se tive... Acho que não, né? Acho que não tive sucesso. Sim, sim, teve sim, doutora Vanessa. Está aparecendo para nós. Então, tanto melhor. Então, o percurso proposto para essas considerações de hoje envolve falar sobre a advocacia de Estado e seus mitos, alguns mitos que povoam o nosso imaginário e as nossas instituições e do que a gente às vezes nem se dá conta. Vou falar um pouco sobre a advocacia de Estado e seus novos desafios e vou falar sobre novas prioridades para a advocacia de Estado. Muito bem, mitos da advocacia de Estado, e aí quero me referir a três deles. O primeiro mito é o mito do fetichismo do processo, né? Todos nós convivemos com isso. Nada é mais importante na vida do advogado público que o processo. Qualquer processo, né? Aí, essa é a primeira coisa que a gente faz quando a gente abre o processo virtual agora ou quando a gente chegava fisicamente na instituição, era pedir... Aí, em cada lugar tem o seu nome, né? Pedir as papeletas, pedir as publicações, pedir as intimações, porque o centro da nossa vida era o processo. Mas isso não é um vício específico da instituição, isso é um vício que a gente traz da faculdade, né? A gente, na faculdade, desde a época que eu frequentava a Universidade do Estado do Rio de Janeiro, e ainda hoje é assim, gravita toda a nossa formação em torno do processo, né? Temos aula de processo o tempo todo, processo civil é valorizadíssimo, porque o advogado é o profissional do litígio. E aí, portanto, o desempenho natural da nossa atividade será o processo. E isto nos desconecta do antes do litígio e do depois do litígio. Como a gente só se preocupa com o processo, e o processo é o elemento principal, quais foram as circunstâncias de fato de direito? Qual foi o eventual mau funcionamento da administração? O que aconteceu que levou ao processo? Normalmente a gente não se ocupa disto, né? Porque o centro da nossa vida é o processo. Então, a gente se desconecta do antes e a gente também se desconecta do depois, porque no momento em que eu faço o expediente de orientação de cumprimento de julgado, meu mistério acabou. Orientei a administração. Disse, olha, implante fulaninho, tome tal providência. Pronto, resolvido. Se a administração fez, não fez, entendeu, se aquilo tem um desdobramento negativo, etc., isso normalmente não nos preocupa, porque o fetichismo é o fetichismo do processo. O processo terminou, terminou. Isso só vai nos preocupar se isso virar um incidente de execução, porque aí é, de novo, nós nos rendendo ao fetichismo do processo. Segundo mito que permeia a advocacia de Estado é o mito do direito como saber absoluto, né? A advocacia pública, ou a advocacia em geral, mas a advocacia pública se exerce a partir de um conhecimento jurídico. É isso que eu preciso saber. E isto, de novo, amigos, mais uma vez, isso a gente vê também na nossa formação, né? Nós temos lá aquelas duas ou três disciplinas propedêuticas no início da faculdade, lá a introdução à economia, uma coisinha simples, né? E depois vem o que interessa, direito civil, direito penal, direito processual, direito constitucional, porque o centro do conhecimento, o elemento principal do conhecimento é o direito. E isto se reflete também nos nossos concursos, né? Concurso tem prova de quê? Direito civil, direito administrativo. Pô, mas quando eu estiver no exercício da advocacia de Estado, tenho que fazer um monte de outras coisas. Eu tenho que gerenciar a escola da AGU, né? Então, vou desenvolver funções de caráter administrativo. Eu tenho que gerenciar uma equipe. Eu vou ser chefe de uma especializada. Ah, não, mas isso... Você sabe direito? Ah, então você já está municiado, né? Porque isto é uma mística... Né, que nos reveste, e aí com isso também a gente diminui o nosso potencial de produção daquilo que seria mais relevante no âmbito da advocacia pública, que é aperfeiçoar o funcionamento da administração. Porque a gente tem dificuldade de se desvencilhar, inclusive, da linguagem, que é a linguagem típica do direito. Porque o direito é o saber absoluto, e o direito é o elemento mais importante. Terceiro mito é o mito da misofobia e o distanciamento institucional. Misofobia é o medo da contaminação. Palavra
está em bom momento, né? Mas aqui não é o medo da contaminação, desta contaminação, é o medo da contaminação com a administração. Ah, a gente sabe como é esse órgão, a gente sabe como ele funciona, e melhor não, né? Olha, mas você não quer ir lá conversar para... isso é complexo, né? Melhor não. E aí, de novo, né, a partir de uma lógica de que a administração opera por critérios distintos do nosso, a gente se distancia da administração e tem dificuldade para compreender as dificuldades deles. Por que que determinada coisa se manifesta daquela maneira no processo? E aí, de novo, a gente apequena a nossa possibilidade de atuação. Novos desafios para a advocacia de Estado, né? A partir desses mitos. O que o quadro atual nos propõe que pode encontrar obstáculos nesses mitos? Primeiro desafio é a valorização da esfera não contenciosa. E o momento diz isso, né? A AGU até, de se dizer, é pioneira nesse esforço de valorização de outros mecanismos que não a esfera exclusiva do litígio, mas ainda temos muito o que avançar, né? Porque ainda estamos muito contaminados por aquelas coisas antigas e emboloradas, né? Não posso atuar de outra maneira por causa da indisponibilidade do interesse público. E aí, quer dizer, o momento é um momento propício para essa refundação, porque você tem um imperativo técnico e econômico, né, impulsionando esta refundação. Quer dizer, o quadro é outro, né? O volume previsível de demandas num curto espaço de tempo é altíssimo, né? Então, precisamos pensar em outras alternativas que não essas alternativas tradicionais. Segundo desafio que se põe para a advocacia pública hoje em dia é a circunstância, é reconhecer que as externalidades, né, aquilo que é fora do universo do direito, aquilo que é fora da discussão jurídica que está posta no processo, as externalidades elas equiparam, ou muitas vezes até superam o peso e a importância do direito. Olha, como é que a administração vai gerir esta situação? Não, o direito tem uma resposta, mas para além do direito tem a dimensão econômica, a dimensão social, a dimensão operacional, a dimensão da interconexão com outras políticas públicas. Então, não nos bastará exclusivamente a resposta oferecida pelo direito. E vejam que curioso. Quer dizer, dizia, referi-me eu ao professor Diogo Figueiredo na abertura, Diogo Figueiredo dizia, olha, o quid novo da Constituição de 88 é que ela traça compromissos finalísticos ao Estado, né? Lá nos artigos 1º, 3º, relacionados aos direitos fundamentais. E todos esses compromissos finalísticos, eles vão exigir uma abertura cognitiva, né? Quando a gente pensa naquilo que é objeto de discussão no nosso dia a dia, né? Os debates em torno de judicialização da saúde, os debates em torno de direito financeiro, existência de recursos e tal, nada disso se responde a partir exclusivamente da perspectiva do direito, né? Mas, ainda assim, a gente resiste, porque a gente está protegido no nosso isolamento cognitivo. Finalmente, o terceiro desafio que penso que se põe para a advocacia pública é que o dever de justificação, que está cada vez mais presente, ele exige uma outra sinergia. O que eu quero dizer com isto? Dizia eu lá no campo dos mitos, que a gente tem a misofobia, né? A gente tem o receio de contaminação com a estrutura da administração. E aí, muitas vezes, a gente justifica as coisas, quando as escolhas administrativas, quando a demanda se põe, a gente justifica a partir de expressões abstratas, né? Tinha as boas e velhas cláusulas de bloqueio, olha, a reserva do possível, reserva da administração, né?
Só que quando se pensa em dever de justificação no direito constitucional e no direito administrativo que a gente vivencia hoje, esse tipo de cláusula vaga não serve mais, não é suficiente. Esses dias aconteceu, promovido pelo STJ, muito provavelmente muitos dos senhores acompanharam e participaram, aconteceu a primeira jornada de direito administrativo, onde se aprovou, quero crer, cerca de 40 enunciados no tema do direito administrativo. Eu diria que metade deles, 50%, envolvia algum aspecto de deveres de justificação da administração, em várias das suas escolhas e manifestações. Então, dever de justificação da administração para fins de providências no que diz respeito a contratos, para fins de providências no que diz respeito a pessoal, todo tipo, né? Muito bem, então lá se falava num dever de justificação qualificado. Como exercer esse dever de justificação qualificado se a gente continuar tendo reserva em conversar com as estruturas onde as escolhas públicas são formuladas, onde elas acontecem? Nós jamais teremos capacidade de compreensão do processo de formação da escolha pública de maneira a oferecer, a atender a esse dever de justificação de maneira satisfatória. De modo que esse é um desafio, nós vamos ter que vencer este mito, e este é um desafio para breve. Muito bem, aí agora já dentre os desafios está a doma do PowerPoint, né? Então, avançando agora para propostas. O que o nosso exercício futuro de advocacia pública nos reserva? Eu tenho três propostas a fazer, que são temas que já me ocupam há algum tempo, que creio que devem estar na pauta de prioridade para a advocacia pública em breve espaço de tempo. Primeiro deles, né, que combate o mito da centralidade do processo, é a gente incorporar, envolve a nossa incorporação de uma lógica de gestão estratégica de acervo. E nisto não estou me referindo exclusivamente a uma providência que muitas de nossas instituições já vêm se dedicando, que é a criação de processos eletrônicos. Claro, isto é um ponto importante, mas é o passo muito inicial do que seja uma gestão estratégica de acervo. A que quero me referir quando aludo à gestão estratégica de acervo? É preciso que nós sejamos capazes de compreender o universo de conflitos que nós estamos sendo chamados a intervir e compreender em todas as suas variáveis, quer dizer, quantos são, como se distribuem geograficamente, qual é a natureza da postulação que está se desenvolvendo ali? Qual o tempo médio para a composição deste tipo de conflito? Só através de informações estratégicas desta natureza a gente vai poder eleger as nossas prioridades de atuação institucional. Porque hoje isso se dá muito no feeling, né? Ah, eu tenho a sensação de que há uma nova leva de demandas em tal matéria, assim, assim. Mas isso é uma sensação, né? E numa instituição maior, né, com um número maior de advogados públicos, essa sensação pode ser muito distorcida. Isso pode ser a percepção muito pessoal de um colega, né? E nós não teremos como desenvolver em seu pleno potencial a nossa função de aprimoramento da ação administrativa se a gente não for capaz de utilizar o processo como manifestação de onde a ação administrativa está mal. Não está acontecendo, está acontecendo de maneira equivocada, está gerando alto grau de insatisfação. Então, eu acho que o primeiro passo para a gente superar a lógica equivocada da centralidade do processo é a gestão estratégica de acervo. Isso vai exigir uma mudança muito grande, né? Porque não posso afirmar por outras instituições, mas na minha, por exemplo, quando você chega e diz, olha, o procurador do feito, né, o advogado público do feito,
tem que informar este ou aqueles elementos no sistema eletrônico. E isso é um problema. Ah, meu Deus, mas eu tenho os prazos, eu tenho isso, eu tenho aquilo, tem que ficar informando. É, porque se não informar, não haverá gestão estratégica de acervo, né? Há um conjunto de dados relacionados ao perfil da demanda que só o advogado público poderá informar. Então, nós vamos precisar, primeiro, sensibilizar a instituição para a importância disto, para que depois a gente possa ver os benefícios disto no aprimoramento da atuação da administração. Porque esse, sim, é o nosso papel principal. Nosso papel principal não é o processo, né? Nós seremos bem-sucedidos como instituição, não quando a gente bater não sei quantos milhares de processos, mas quando a gente não tiver processo, ou tiver um número muito residual de processos. Aí sim, nós somos uma instituição de sucesso, porque a gente conseguiu contribuir para o aprimoramento da função da administração. Segunda agenda que eu queria propor, né? Dizia eu que um dos mitos é o mito da centralidade do direito. E aí você tem algumas coisas que já começam a caminhar na superação desse mito. Apontei aí o tema da análise econômica do direito, né? Análise econômica do direito, muito controvertida, mas matéria que veio à luz com as discussões sobre infraestrutura e tal, já é o direito conversando com a economia, né? Seja você favorável ou contrário, mas ela manifesta isto. Agora, o grande desafio que está na nossa frente e que a gente está escapando é o desafio do direito em inteligência artificial. E aí nós estamos resistindo bravamente, né, por conta daquela velha resistência do advogado a um livro que eu gosto muito, chama-se o Fuzzy UTech, né, sobre esta aresta entre nós das ciências humanas, né, e aquilo que seja da área eminentemente técnica, dura, exata, né? Mas este é um momento em que nós não vamos mais poder resistir a isto, porque isso está aí, né? E não está aí porque Vitor faz juízo de admissibilidade no Supremo Tribunal Federal, não. Vitor é o mecanismo de inteligência artificial do Supremo Tribunal Federal. Está aí porque inteligência artificial está decidindo sobre a alocação de benefícios públicos. Inteligência artificial está dizendo quais são os créditos públicos que ainda são suscetíveis de recuperação. Inteligência artificial está pondo em risco a autonomia da vontade. Inteligência artificial pode tomar decisões sem o devido dever de justificação. E nós não podemos ficar à latere disso. Precisamos ir mais adiante, mergulhar na compreensão desse fenômeno para ver até que ponto a administração pode se valer dele, quais são as balizas para que a administração possa se valer dele. Outro desafio para a advocacia pública. E o terceiro desafio diz respeito lá à misoginia, ao receio da contaminação, né? Não sei se os senhores terão visto, eu até pensei em trazer, confesso, mas não houve oportunidade. Circulou neste importante sítio de informação jurídica, que é o Eli Bolado. Não sei qual dos senhores já terá tido oportunidade de ver o Eli Bolado, mas circulou um meme que envolvia uma foto que tinha de um lado Cass Sunstein e de outro lado uma pessoa muitíssimo modesta, né? E o e-mail dizia assim: administração pública da academia, administração pública real. E eu achei esse meme perfeito, perfeito. É isto, né? A gente, às vezes, nos nossos castelos, fica pensando que o administrador público é uma pessoa com aquela formação, tem esses dados, dispõe desses elementos. Mas o administrador público lá do município pequeno ou da divisão pequena, de uma estrutura monstruosa federal, ele pode não ser o Cass Sunstein. Portanto, ele não tem aquela informação, aquele conhecimento, aquele municiamento de dados e de ferramentas. E aí ele não pode funcionar. Não pode funcionar. Ou, ao menos, não da maneira que a gente acha que deve funcionar. Para superar esta diferença, nós vamos ter que intensificar o diálogo.
não haverá outra alternativa. Isso talvez exija um repensar da nossa própria organização institucional, porque nós não temos o nosso critério de especialização, ele se dá a partir da perspectiva do direito. Como é que eu estruturo as procuradorias especializadas na Procuradoria do Município do Rio de Janeiro? Pela matéria de direito. Então, você tem a Procuradoria Tributária, a Procuradoria Trabalhista, a Procuradoria... Né? E isto não é necessariamente aquilo que favorece melhor a troca de informações com a administração pública. E aí a gente não consegue fazer circular dentro da nossa instituição essas informações que resultem do diálogo. Então, nós vamos ter que nos aproximar mais da administração, porque a compreender a dinâmica da formulação das escolhas públicas vai exigir essa relação mais próxima. E isso vai exigir uma adaptação intensa, né? E aí, de novo, não pode ser o método do conhecimento jurídico. Nós vamos ter que aprender a falar administrativez. Os senhores que já tiveram a oportunidade de conversar com servidores de áreas técnicas muito específicas sabem disso. Os primeiros momentos do diálogo são difíceis. Né? Doutora Vanice. Termino, já estou concluindo. Pronto. Perfeito, obrigado. Já estou concluindo. Os primeiros momentos do diálogo são difíceis. Eu já tive a oportunidade de dialogar com o pessoal da Secretaria de Habitação. Né? Eles têm o jargão deles, assim como nós temos o nosso. Né? E aí nós vamos ter que aprender esse jargão, internalizar esse jargão, para que a comunicação possa acontecer, sem o que a comunicação não vai se dar. Né? Vejam que o conjunto de desafios é grande. E ele envolve modificação na nossa formação profissional, na estrutura da nossa organização institucional e na visão que a gente tenha mesmo do que seja uma advocacia pública bem-sucedida. É claro que todos nós comungamos da ideia de que a advocacia pública bem-sucedida é aquela que defende o interesse público, mas o que traduz o bom exercício deste ideal? Né? Em que momento nós poderemos dizer aqui estamos atuando bem na defesa dessa nossa missão principal? Essa é a reflexão interna e institucional que a gente precisa efetivamente fazer. E aí, para concluir, né, deixo os senhores com uma palavra de estímulo da J.K. Rowling, que é a autora dos livros do Harry Potter. Né? Vejam que as minhas fontes são diversificadas, né? Mas J.K. Rowling falava, você começa a pensar que alguma coisa seja possível a partir do momento que você tem a coragem para fazer. Né? Então, os desafios são grandes. Nossa trajetória como advocacia pública para o futuro é complexa. Mas nós vamos chegar lá, porque, amigos, meninos, eu vi, né? Nós partimos de uma realidade em que a Constituição previa uma AGU e as resistências institucionais se puseram fortemente até que a AGU pudesse se consolidar como instituição e assumir a importância que a Constituição lhe deu desde o início. Né? Alguém, naquele momento, não obstante ver as resistências, começou a pensar que era possível, teve a coragem e fez. Estou certa que os que estão conosco nessa jornada compartilham da ideia que é possível, tenha coragem e farão. Muito obrigada. Doutora Vanice, somos nós que agradecemos, não é? A senhora sempre muito didática, não é? É maravilhosa a apresentação. A senhora fez aí, né, a citação do saudoso professor Diogo de Figueiredo, né, que foi uma referência, né, para a advocacia pública, um processo, um administrativista, né, de mão cheia. Então, assim, acho que todos nós, né, aprendemos, né, com o professor. E agora a senhora trazendo aí essa referência, né, para que a gente pudesse aí realmente ter consciência, né, dos mitos, né, e dos nossos desafios, não é? Como eu disse, a senhora procuradora do município, né, também empenhada aí para que cada vez mais a gente possa, né, melhorar a nossa atuação como advogado público, né, vamos dizer assim. Te agradeço muito, né, e
Ao final, a gente vai ter oportunidade de responder perguntas. Então, espero que continue com a gente aqui, né, para que ao final aí a gente possa, né, aqueles que estão nos, os colegas que estão nos assistindo aí no YouTube possam fazer as suas perguntas. Bem, o nosso segundo palestrante é o Dr. Marcelo Terto e Silva, né, procurador do Estado de Goiás e presidente da Comissão Nacional de Advocacia Pública do Conselho Federal da UAB, né? O doutor Marcelo da Soler já fez referência já ao doutor Marcelo Terto, né, por conta aí da mudança do provimento da atuação desterritorializada da advocacia pública. Nós temos muito, né, que te agradecer e também, né, até mesmo pela sua presença. Não é? Acredito que já esteve aqui também na época que a gente debatia honorários aqui em Minas. Não é? Então, mais uma vez, muito obrigado. Né? Além, né, de procurador do Estado e presidente da comissão, é advogado e atua nas áreas de direito constitucional, administrativo, tributário, financeiro, econômico, civil, empresarial e processo civil. É pós-graduado em ordem jurídica, né, e Ministério Público em direito civil e processual civil e em advocacia pública. Então, Marcelo, prazer, né, tê-lo conosco, te passo a palavra, né, para que você possa proferir a sua palestra. Bom dia, Rodrigo, bom dia, colegas de mesa, todos aqueles que da mesa de abertura que continua aqui nos prestigiando. Quero, antes de chegar aos cumprimentos à professora Vanice, saudar o meu amigo Marco Aurélio Peixoto, aos demais companheiros de mesa, Luiz Carlos Freitas e Kiara Ramos. Professora Vanice, ela agora há pouco se desculpava por ter extrapolado pouquíssimos minutos o tempo, mas, professora, a senhora tem a certeza de que se eu pudesse me comunicar no momento, eu disponibilizaria boa parte do meu tempo, se não todo, para continuar ouvindo as suas reflexões sobre a advocacia pública. Foram muito importantes, porque eu acho que as exposições desta mesa, elas se complementam, com certeza se complementarão com os dois últimos palestrantes. Haverá uma sequência lógica e uma sequência que guarda uma coerência com a visão de advocacia pública que nós temos hoje. Vencemos muitos mitos, né? E para superar esses mitos é preciso ter uma noção de advocacia pública como fatuamento estrutural, né, para recorrer à linguagem da teoria dos sistemas, do Luhmann, entre política e direito. Foi basicamente isso que a professora Vanice nos expôs, né, ao apresentar um panorama em perspectiva para a advocacia pública. E nós viemos para falar, Rodrigo, sobre a questão desse mito e das suas consequências que reside nesse paradoxo, né, entre advocacia de governo e advocacia de Estado. Eu, por muito observar e por muito acompanhar a evolução da advocacia pública ao longo dos últimos 15 anos, principalmente na condição de representante classista, interagindo sempre muito bem com a representação dos outros níveis de carreira, fazer um esforço muito grande, um esforço gigantesco para bem compor. E nesse contexto, nós tivemos muita dificuldade de sair de uma visão, de uma percepção muito fácil e simplista até do que nós perseguíamos como carreira de Estado, função essencial à justiça. Lutamos muito para sair daquela ilusão de nos comparar, de partir do pressuposto de uma comparação aos outros. Né? Havia algo no nosso discurso contaminado pela necessidade de, às vezes, nos sobrepor ou concorrer com funções já existentes e que já cumpriam bem o seu papel em razão da proteção e da blindagem institucional que o Constituinte de 1988 nos ofereceu.
que é o caso do Ministério Público, por exemplo, como função de controle. O caso dos tribunais de contas, também como função de controle externo. E se esqueceu muito por receio de uma visão distorcida de advocacia pública, de promover essa blindagem da advocacia pública como essa instituição composta por advogados responsável relação estruturante, né, entre política e direito. É importante perceber, imprescindível, e tiro isso em reforço ao que a professora Vanice colocou, a necessidade de compreender o nível de complexidade que é ser advogado público. No, né? E aqui eu recorro também ao queridíssimo amigo, né? Uma figura intergeracional com a sua generosidade e com a riqueza de conhecimento e com a facilidade com que nos transmitia a sua visão de advocacia pública, mesmo porque esteve durante a Assembleia Nacional Constituinte encarregado em várias comissões de propor os elementos estruturais de organização dos poderes e funções do Estado brasileiro, como concebido hoje, que é o professor Diogo Figueiredo Moreira Neto, nosso saudoso guia, nosso saudoso amigo. Professora Vanice foi muito feliz, eu sempre repito, professor, enquanto advogado público, enquanto representante de classe. E o professor, para além do seu tempo, né, sempre enxergou a advocacia pública um pouco mais à frente. E ele, nessa visão de advocacia pública relacionada com as necessidades de um Estado pós-moderno, ele nos alerta para o fato, sempre nos alertou e continuará nos alertando através da sua obra, de que a pós-modernidade ela parte, em qualquer perspectiva, de dois valores capitais, que são os direitos fundamentais e a democracia. Como ser advogado público num contexto como esse. Cuidado se deve ter, mas não nos imiscuirmos em espaços que não são nossos, porque nós atuamos numa zona muito perigosa. E o interessante é de que nos últimos anos, principalmente de uns 6-7 anos para cá, eu tenho percebido que a compreensão do gestor, até por conta dos excessos praticados pelo controle externo, e esses excessos eles estão, inclusive, patenteados e externalizados em atos normativos muito recentes, como as alterações que foram promovidas recentemente na Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, que determinam que todo o exercício de controle deve considerar externalidades, inclusive as econômicas. Deve considerar as dificuldades, né, porque, com as quais se depara o gestor no seu dia a dia. Nós temos realidades muito distintas, inclusive, no espaço da nossa federação. A depender do nível, nós temos uma distância muito grande em termos de qualificação profissional, de organização eficiente e estrutural da administração pública. O mal do Brasil não é a corrupção, eu costumo dizer. A corrupção ela é consequência de uma deficiência estrutural que nós temos, que leva a administração pública, em especial nos municípios, que resiste muito, inclusive, à institucionalização dos seus órgãos de advocacia pública, por questões culturais, aspectos que eternizam um problema que também classifico como estrutural, que é o do amadorismo na gestão do interesse público. O povo ele elege certo e elege errado. Mas nós temos sempre que trabalhar com visões institucionais comprometidas com uma mínima memória, no nosso caso jurídica, que ofereça condições de segurança jurídica, tanto para quem governa como para quem é governado. E nessa perspectiva, sempre focado nesses aspectos fundamentais, capitais, como diria o Diogo de Figueiredo,
e democracia, responsáveis por levar para o universo do direito, né, as suscetibilidades da política. Eu vi que na última semana a AGU foi muito criticada por ter oferecido suporte técnico para o ajuizamento de um ADI que propõe a interpretação de dois dispositivos do CPP, né, nesse cenário atual, nesse contexto em que as fake news influenciam, elas potencializam os espaços democráticos, mas às vezes também elas oferecem um espaço de agressão, de propagação de crimes em cadeia, principalmente na esfera da dignidade humana, da imagem das pessoas. Ela direciona e influencia com fake news a política, né? Como influencia na política. E, nesse contexto, a advocacia pública foi chamada para assessorar o presidente da República para ajuizar um ADI que concorde ou não, é legitimidade dele, ele possui legitimidade para tanto, e tem uma instituição que, a concordar, ao encontrar substância jurídica para oferecer para que o representante do povo possa exercer a sua função em toda a sua amplitude, em todos os terrenos em que possa atuar, em todas as vertentes de atuação do presidente da República, concordando, ela atua, ela exerce seu papel de órgão de representação jurídica, e, no caso, nem tanto, nem chega tanto. É um órgão de consultoria, se assina junto com o presidente da República, porque se a República não estiver lá, não há legitimidade da União para promover a apelação. Aquela é uma questão, é um espaço quase que pessoal do presidente, né, para tomar decisão de ajuizamento ou não de ações de controle concentrado de constitucionalidade dessa natureza. É legítimo? É. É certo ou errado? Quem vai dizer é o Poder Judiciário. A advocacia pública está nesse espaço, gente. E, olha, eu me preocupo muito como representante da advocacia pública, e me considero um representante de advocacia, porque eu como o professor Gustavo Binnenboy, eu defendo muito a noção de unidade da advocacia. Não é o fato de fazer um concurso público que te torna mais ou menos advogado. E é o que nos faz diferente por termos um regime jurídico híbrido, né? Mas lá, como representante da advocacia no sistema, no topo do sistema de controle e de regulação da profissão do advogado, da advocacia, nós somos, muitas vezes, instados a nos pronunciar sobre essas questões. A imprensa nos procura e a única resposta que eu dou é o seguinte: a atuação do advogado em respeito à sua independência técnica, em respeito à sua imunidade profissional, à sua inviolabilidade no exercício da profissão, ela tem que ser resolvida no processo, ou perante as instâncias correcionais competentes, seja na Ordem dos Advogados do Brasil, seja no órgão qual de advocacia pública, qual o advogado público está vinculado. Eu não sou comentarista de processo, a não ser que eu seja designado para atuar nesse processo. Então, eu reagi às críticas ao advogado-geral da União como reagiria às críticas a qualquer procurador-geral de Estado, do Distrito Federal ou do município. Aquilo é o espaço de liberdade técnica. Se ele encontrou, até mesmo porque alguns que criticaram fizeram questão de enfatizar a qualidade técnica da peça. Eu disse, olha, se eu posso elogiar a peça, é o sinal, é o primeiro sinal e é a primeira razão, por sinal, de que há alguma coisa de estranho em um colega criticar o outro em função da opção política de ajuizamento de uma ação direta de inconstitucionalidade, que não é nossa. Mas eu tenho o meu papel a exercer. E para chegar a esse nível de compreensão da função advocatícia do advogado público, eu tive que recorrer a um estudo sobre política, a política tão criminalizada nos últimos tempos, né? Em que a justiça e a política se confundiram, né? Nós estamos no momento em que se fala em desmonte
da Lava Jato, eu disse, não, olha, não há espaço para perpetuação de processos. Os processos eles têm que ter um início e têm que ter um fim. Eu acho que agora o que se tem que fazer, a parte de investigação está resolvida, o que tem que se resolver é no processo. Quem tem que dar a palavra final é o judiciário, não é a imprensa. Não são os fanáticos das redes sociais, de um lado ou de outro. Porque a compreensão de política é de que ela é uma ciência como espaço de governo, de governação dos interesses do Estado ou da nação. Ela é, por outro lado, também uma arte. E nessa arte, ontem eu assisti uma série que chama The Crown, que fala da família real britânica, e numa determinada situação em que há uma decisão política equivocada do então primeiro-ministro, Anthony Eden, que optou por invadir o Egito e se deu muito mal, e o governo dele caiu por dentro, né, porque não se sustentou perante aqueles mesmos que eram os membros do seu próprio governo. E ele, no momento em que foi abandonado, se portou para os outros, e a resposta que ele teve foi o seguinte: você está esperando justiça da política? Né? A noção de moral na política, a noção de justiça é muito diferente desse ambiente nosso, né, em que se constrói uma linguagem autopoética do direito. Mas nós precisamos fazer como a professora Vanice colocou, nós precisamos nos abrir, nós precisamos, para reconhecer e ter a nossa funcionalidade não só, né, enfatizada como reconhecida, como vencendo nos últimos tempos, nós temos que nos abrir, nós temos que saber ocupar os nossos espaços, saber ouvir e saber bem orientar o gestor público. Não é o costume dar esse exemplo, não é entrar numa reunião, né, de cúpula de um ministério ou de uma secretaria, seja ou com o próprio chefe do Poder Executivo, ouvir todo tipo de bobagem possível e sair de lá para denunciar no Ministério Público o que você está pensando em fazer. Mas o advogado público ele tem uma reserva moral, uma reserva ética, ainda que público, em que ele tem que ouvir e orientar, falar das consequências. E não pode, nessa função, ser punido. Nós temos colegas hoje processados, tanto criminalmente como disciplinarmente, por ter participado de reuniões em períodos em que o Ministério do Trabalho, por exemplo, era investigado. O advogado ele não pode ser confundido com o cliente, porque quem botou as pessoas que fizeram o mal e que se desviaram foi o povo. E eles respondem por isso. Mas é um momento em que há um distanciamento de governo e Estado. Eu não faço, eu não trabalho com essa lógica de opor a advocacia de governo à advocacia de Estado. Eu acredito numa plena convergência e acredito que, a partir do momento em que o governo se distancia e se dissocia das razões de Estado, não as razões de Estado voltadas a si mesmo, mas as razões comprometidas com uma nova visão de Estado, o interesse público, né, em que a noção de interesse público mudou, de supremacia de interesse público mudou, né? É nessa perspectiva, é nessa nova perspectiva em que eu compreendo que a advocacia pública ela tem que se repensar, para não dizer evoluir nessa nova visão de advocacia pública, porque é um novo contexto de administração pública, é uma nova realidade de Estado e é uma oportunidade única que a advocacia pública encontra, principalmente porque nós nos afastamos, como disse a professora Vanice, do tipo do processo, e partimos para uma visão de advocacia pública resolutiva, com as nossas câmaras de conciliação, mediação e arbitragem, aqui em Goiás está funcionando muito bem, né? E funciona, inclusive, para equalizar algumas distorções que a própria existência de soluções erráticas do judiciário para situações mesmas, né, enfrentadas pela administração pública, a gente chama esse espaço de mediação para legitimar uma solução administrativa que equalize a crise gerada por decisões
Isso é um cenário muito novo e é tão complexo, é tão de quem não tem de todo, como os órgãos de controle externo, não consegue compreender. Tanto que não faltam setores dos tribunais de contas ou do próprio Ministério Público a tentar responsabilizar criminal ou administrativamente os colegas por emissão de pareceres, por divergência teórica. Né? Parece que seja algo raro, mas não é. Isso ainda acontece. Mas isso, como diria o Guimarães Rosa, né? Isso exige de nós é coragem para sobreviver a todos esses ataques, para fazer valer uma instituição nova, concebida em 1988, com auxílio de grandes juristas, grandes administrativistas, grandes constitucionalistas, e de nós todos, que ao longo desses mais de 30 anos, desde a promulgação da Constituição de 1988, pensou e trabalha pela evolução e pela consolidação de uma advocacia pública que cada dia mais se afirma como função essencial da justiça própria, peculiar, responsável por essa relação estruturante entre política e justiça, para fazer valer não só o aspecto dos direitos fundamentais, mas também o aspecto democrático, de legitimação democrática de quem foi eleito para tomar as decisões difíceis, principalmente agora em que nós fazemos um minuto de silêncio por mais de 100 mil vítimas da pandemia do novo coronavírus. Né? Porque nós assistimos, de um lado e de outro, uma grande crise federativa em que os políticos não se entendiam quanto às soluções a serem tomadas, e tiveram que tomar certas ou erradas as suas decisões, amparadas com o nosso trabalho de assessoramento, nosso trabalho de consultoria, e quando, no aspecto da macrolitigância, o judiciário foi invocado para tomar posição, para decidir, para resolver essas crises instaladas, no momento de disrupção, né, disruptivo, completamente disruptivo, novo, né, que nos coloca em situações de sequenciais rupturas. Nesse momento, nós conseguimos visualizar, perceber a advocacia pública em todos os lados, atuando em todos os espaços. Certo? E, certas ou erradas, as decisões foram tomadas. E os atos, certos ou errados, foram validados ou foram invalidados nesse contexto de crise sanitária. E vamos sobreviver a isso com as nossas instituições fortalecidas e a advocacia pública como fator de amortecimento de crises institucionais, está no seu papel, que é de representar as unidades federais do judiciário para resolver as questões mais complexas que envolvem, inclusive, as críticas tomadas pelos gestores públicos. Então, na minha opinião, em conclusão, o professor Marco Aurélio já disse que meu tempo se esvaiu. Em respeito aos colegas que falaram depois de mim, a paciência de todos que nos assistem, né? Percebo aqui no navegador que somos muito privilegiados com um público que nos acompanha, um público com mais de 20 de pessoas aqui simultâneas assistindo à nossa mesa. Eu não faço, não vejo advocacia pública cenário de todo Estado, para que se construa de forma legítima, limite da Constituição, a decisão tomada pelo gestor público. Com essas gerações, encerro a minha manifestação convite para parabenizando a Advocacia Geral da União pela realização deste evento tão construtivo, é um momento de reflexão sobre o nosso papel e como nós podemos ser mais estratégicos, mais eficientes, mais criativos e mais inteligentes na colaboração, na cooperação, porque não vejo a advocacia pública também como órgão de controle externo. Nós não somos sequer órgão de controle, nós somos órgão de cooperação. É esse o papel do advogado, que sabe escutar, sabe ouvir, sabe compreender o seu papel e, no momento certo, tomar as decisões, inclusive. Bem,
Doutor Marcelo, falhou um pouquinho aqui a transmissão, mas né, nós é que agradecemos né, as suas considerações. Saiba que para nós né, é uma grande honra tê-lo aí como presidente da Comissão Nacional de Advocacia Pública né, no Conselho Nacional, sempre né, em defesa aí da nossa legitimidade, como foi né, as suas também muito bem colocadas palavras, né, e dentro do seu contexto, né, dentro da sua exposição, né, essa separação semântica entre advocacia de governo e advocacia do Estado, né, a gente não pode conceber, mesmo porque, né, como o senhor mesmo colocou, a advocacia pública ela trabalha, é uma advocacia pública resolutiva, né, dentro das suas palavras, sempre aí trabalhando aí em favor aí da defesa né, dos direitos fundamentais e do Estado Democrático de Direito. Muito obrigado, né? Fico conosco aqui até o final. Os colegas que estão nos assistindo poderão formular as suas questões e a gente tá aqui para vai estar aqui para respondê-las. Muito bem, a nossa próxima palestrante, a doutora Kiara Ramos, ex-diretora nacional da Escola da Advocacia Geral da União, né? Nós trabalhamos juntos. E né, já tem um tempo que eu não a vejo. É um prazer, doutora Kiara, né, estar aqui nesse evento. Muito obrigado por ter aceito aí, o nosso convite. Né? Diante do seu vasto currículo, não é? Doutoranda em Ciências, procuradora federal, doutoranda em Ciências Jurídicas Políticas pela Faculdade de Direito da Universidade Clássica de Lisboa, em coautoria com a Universidade de Roma, La Sapienza, graduado e mestre em Direito pela Universidade Federal de Pernambuco. Como o doutor Danilo disse no início da abertura, né, o dia do advogado, né, o dia 11 de agosto, ele é em decorrência aí da criação de duas universidades, né, em 1827, uma delas é né, a Universidade de Olinda, né? Então, aqui nós temos aqui né, uma representante, né, pela sua formação na Universidade de Pernambuco. Então, assim, é com muita satisfação né, que nós temos aí você, colega, né, procuradora federal, e muito obrigado novamente por ter aceito né, o convite. Doutora Kiara, com a palavra. Bom dia a todas e a todos. Agradeço a introdução carinhosa, Rodrigo. Também estava com saudade de vocês, de estar nesse ambiente aqui, da Escola da AGU, que eu digo que é o meu órgão favorito dentro da instituição, por razões que eu vou apresentar, porque são razões cruciais para esse desenvolvimento da advocacia enquanto advocacia de Estado, da advocacia pública, da advocacia da AGU enquanto advocacia de Estado. Gostaria muito de falar da minha felicidade de estar aqui com um painel com você, com o doutor Marco Aurélio, por quem eu tenho um carinho extremamente especial, está aqui à frente da escola, o doutor Danilo, que está à frente da Escola da AGU, a querida Cajueiro, morrendo de saudade de todos vocês aí da escola, todos os servidores, todas as servidoras, nossa querida Josi, todo mundo que está nos assistindo também, e nem vou me alongar muito nos cumprimentos para não esquecer de ninguém muito importante. E vou começar, como eu gosto de começar, pedindo licença e pedindo e saudando Gila, Mojo Baixo, que Exu com seu ogó abra todos os caminhos dessa fala, que Exu, que é senhor dos impossíveis, do impossível, me permita enunciar com escureza dessa intersecção, dessa encruzilhada da qual eu falo, dessa intersecção entre gênero e raça, dessa intersecção de ser uma procuradora federal, mas antes disso ser uma mulher negra que exerce a função de advocacia de Estado, que exerce a função de procuradora federal. E gostaria muito de falar com toda a potência transformadora e com toda a força da nossa ancestralidade como representante aqui de uma minoria social, no sentido social de minoria. Essa minoria que está tão subrepresentada dentro do sistema de justiça e dentro dos quadros da própria Advocacia Geral da União. Digo de início que a minha fala vai ser uma fala totalmente construtiva nesse sentido de como é que podemos potencializar a própria advocacia de Estado a partir de uma maior pluralidade
dos seus quadros. Eu saúdo, antes disso, todas as Iabás também, todas as que vieram antes de mim na luta. E hoje, que é o dia dedicado a Omolu, eu peço que ele afaste a doença. Eu começo lembrando as mais de 100 mil pessoas mortas nessa pandemia, em respeito às mais de 100 mil famílias inconsoláveis, em nome da nossa primeira vítima, né, Rosana Urbano, uma diarista que simbolicamente marca o início dessa tragédia que vivemos. Eu gostaria de me colocar e de colocar aqui a serviço de uma fala construtiva, de uma fala estratégica, de uma construção realmente para a Advocacia Geral da União, para a Procuradoria Geral Federal, para que realmente nós possamos assumir esse compromisso de ser função essencial à justiça, de ser função indispensável à nação brasileira. E eu gostaria de dizer que enuncio daqui desse lugar, e sempre gosto de marcar, porque eu entendo que a minha própria visão de advocacia de Estado, ela tem muito, muito e muita relação, estreita relação com esse lugar de onde eu observo. Cada um de nós observa todos os fenômenos sociais, observa a construção do Estado, observa a construção do direito, observa a construção da advocacia do Estado a partir de um local. E esse local que eu ocupo é diferente do local que Rodrigo ocupa, é diferente do local que Marco Aurélio ocupa. Cada um observa de um ponto e esses pontos de vista diversos eles devem ser considerados. E, para isso, eu peço atenção até para que a gente rememore e recoloque a construção do próprio Estado de Direito como uma construção moderna. A construção do Estado, e quando a gente fala em advocacia de Estado, a gente tem que remontar realmente a esse período da modernidade na qual o direito se destaca dos demais sistemas normativos, dos demais sistemas sociais, no qual eu tenho uma narrativa que constrói uma nova epistemologia, uma nova forma de atuar a partir de um Estado. Esse Estado que toma para si o monopólio de dizer o direito, esse Estado que começa leviatânico, segundo a proposta de Hobbes, no sentido de que é um Estado que deve ter a força suficiente para nos trazer a paz, mas ele deve ser um Estado que monopoliza a força, que monopoliza o direito. Esse Estado e esse modelo de Estado é uma construção europeia, é uma construção pautada por novos ideais, e esses ideais que vêm a partir de uma revolução liberal, a partir de uma revolução burguesa, a partir de uma revolução iluminista. Esse Estado que vem se preocupar com elementos essenciais e que vem se preocupar com diversas fundamentações, mas toda essa construção faz com que a gente vivencie a ideia de uma especialização de sistemas sociais. E aqui eu trago as contribuições que Niklas Luhmann traz para a minha pesquisa e o professor Marcelo Neves também. São duas perspectivas muito interessantes para que a gente veja o Estado, o direito, as instituições e a política como sistemas autônomos, mas não como sistemas autistas, com permissão da utilização dessa palavra que é muitas vezes colocada pelos teóricos e que eu tomo como referência básica, mas que eu acho que, de certa forma, também traz uma opressão, que é o capacitismo. Quando a gente chama, quando a gente coloca o autismo como problema. O problema não é o autismo, o problema é o solipsismo. A gente não pode entender que esses sistemas sociais, por mais especializados que eles sejam, o direito dizendo o que é lícito e o que é ilícito, a política dentro da lógica de governo ou oposição, a economia dentro do ter e não ter, a ciência dentro do saber e não saber, toda essa construção de vários polos, dessa multicentralidade da modernidade e da pós-modernidade, como bem colocado antes de mim, ela não pode se fechar num solipsismo, ou seja, apesar de fechado do ponto de vista operacional, o direito ele tem que estar aberto cognitivamente para as influências do seu entorno, para as influências do seu meio ambiente. O direito, portanto, ele tem que funcionar, e as instituições que exercem esse direito têm que funcionar de uma forma a estar aberta a modificações de sentido, a modificações de semântica, a inclusões de novas perspectivas sobre, inclusive, o que é o Estado, sobre, inclusive, o que é o direito, como técnica de decisão e como ciência. E é essa abertura cognitiva
E é por meio dessa abertura que eu me valho para falar sobre a importância de se entender a advocacia de Estado como instituição estratégica para que o direito consiga atuar nessa abertura cognitiva. Eu tenho, e hoje eu digo, eu sou advogada pública, eu sou, faço parte da Procuradoria-Geral Federal, enquanto Procuradora Federal, por convicção da nossa missão institucional. Como o maior escritório de advocacia do mundo é o que somos. E essa grandeza de instituição e essa grandeza do papel que cada um e cada uma de nós exerce é que deve ser avocada em momentos de crise iguais a esse que nós estamos vivendo. O que é que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que a advocacia de Estado, quero dizer que a Advocacia Geral da União, ela tem um papel fundamental, como bem colocou a doutora Vanice de começo. Eu agradeço imensamente pela fala, pela excelente aula dada sobre alguns mitos. E um dos papéis relevantíssimos que a advocacia de Estado exerce e que se destaca de qualquer outra função essencial à justiça é o papel de assessoria e consultoria realizado para a administração pública. Essa consultoria, essa assessoria, com mais de 87 mil manifestações esse ano, como bem colocado na abertura do evento, 17 mil exclusivamente sobre a situação calamitosa que vivemos em razão da Covid-19, isso demonstra o que é o papel específico, peculiar, que só nós podemos realizar. Porque a Constituição Federal, quando ela coloca como objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil a construção de uma sociedade livre, justa e solidária, a diminuição das desigualdades regionais e sociais, quando ela coloca diversas novas normas programáticas, ela se põe como uma Constituição que se pretende dirigir a política, que se pretende dirigir a partir de perspectivas normativas. E aí vejamos a Constituição como esse acoplamento estrutural entre política e direito. E vejamos como a Advocacia Geral da União está justamente nessa ponte que liga política e direito, porque nós podemos, não só podemos, como devemos estar ao lado da administração pública para a execução das suas missões, para a execução dos programas de governo, que não são de governos em específico, são programas de Estado. O nosso Estado ele tem objetivos bem delimitados e bem determinados pelo texto constitucional, não bastasse toda a invocação que é feita pelo preâmbulo da Constituição. Nós temos um Estado marcado como Estado de bem-estar social. Nós temos um Estado que é um Estado constitucional e democrático de direito. E a AGU se coloca estrategicamente como essa função essencial à justiça que faz com que o direito possa se materializar a partir da execução de políticas públicas. E é sobre isso que eu quero falar. O quanto que a advocacia pública é essencial para que realizemos as diversas políticas públicas, tanto na saúde, quanto na educação, quanto na economia, quanto na diversidade, na pluralidade, no combate aos sistemas de opressão, no combate ao racismo estrutural, institucional, o quanto que é missão de qualquer advogado e advogada pública que entende o seu cargo como uma vocação para o exercício do bem comum, para o exercício do serviço público, do servir ao público, é que nós colocamos a advocacia de Estado como estratégica para garantir o que os nossos constituintes previram como projeto de nação, como projeto de Estado, como projeto de unificação política de um povo. Essa Constituição, que é a primeira da história do país a quebrar o pacto de silenciamento racial, por exemplo. A primeira Constituição que demonstra que existe um mito muito maior do que todos os mitos, que é o mito da democracia racial no país. Essa Constituição que criminaliza o racismo, essa Constituição que garante a todos saúde e diz que é obrigação e dever do Estado garantir essa saúde. Essa Constituição que garante educação pública de qualidade para todas. Essa Constituição que garante uma educação superior, o ensino público gratuito, e que deve se manter a qualidade sempre. Então,
independentemente de qualquer tipo de governo ou de qualquer ideologia partidária, nós temos que pensar a advocacia de Estado como a advocacia de Estado brasileiro. E se a gente remontar às contribuições essencialistas ontológicas do que é Estado, vamos saber que um dos elementos essenciais do Estado é o povo. Em última análise, a advocacia de Estado garante os direitos e a execução e a materialização dos direitos do povo brasileiro. E é sobre esse ponto que eu queria realmente convocar e convidar todas as colegas e todos os colegas a essa reflexão. Será que eu estou exercendo a minha função pública de acordo com esses ditames constitucionais? Será que eu estou me preocupando com o antes, com o durante e com o depois? Será que eu estou realmente exercendo a função que eu entendo ser a de advocacia de Estado, que é a de garantir a execução dos direitos fundamentais, sobretudo dos direitos sociais? A Constituição de 1988 ela é um grande portal para uma nova realidade de diversas políticas públicas no âmbito social, no âmbito de preservação do meio ambiente, no âmbito de garantia dos direitos dos povos indígenas. Essa Constituição é uma Constituição paradigma, e o nosso papel enquanto advogadas e advogados do Estado brasileiro e, em última análise, do povo brasileiro, é garantir não só as vitórias no ponto de vista processual, é garantir as vitórias do direito, é garantir a vitória desse intercâmbio entre direito e política, que é o texto constitucional, desse acoplamento estrutural que ressoa por todos os demais sistemas sociais, dentro dessa perspectiva. E como bem colocou, vou citar mais uma vez a doutora Vanice, que foi maravilhosa a fala dela. Inclusive, eu reformulei o que estava falando, porque muitas das coisas coincidiam realmente, no sentido de que a gente precisa dar ênfase a essa atuação não litigante. Por óbvio que é muito importante a gente ser um órgão superavitário, como eu costumo dizer. O último dado que eu tenho é o de 2016, ou é 2017, que foram mais de 78 bilhões arrecadados ou economizados pela atuação da AGU em nível nacional. Ou seja, 72 trilhões, né? Ou seja, a gente tem aí um órgão superavitário dentro de todo o contexto. Mas a gente tem que considerar o papel da consultoria e da assessoria à administração pública como fundamental, porque a gente não pode esquecer que quem materializa o direito, quem materializa na prática as políticas públicas, quem materializa na prática as transformações é justamente a administração pública. E esse andar ao lado da administração pública significa orientar os gestores públicos, as gestoras públicas, sobre como se deve materializar a Constituição para uma aplicabilidade, além da aplicabilidade formal, para uma aplicabilidade material. E para isso, gente, a gente precisa de uma advocacia pública fortalecida. A gente precisa de respeito às prerrogativas da advogada e do advogado do Estado brasileiro. Nós precisamos fortalecer todos os ambientes nos quais atuamos para que a gente atue de forma norteada, mas eu estou mudando um pouco o meu vocabulário, e eu entendo que a gente tem que atuar de uma maneira suleada, a partir das perspectivas trazidas pelo constitucionalismo do sul global, a partir das perspectivas trazidas pelas intelectuais negras que falam e que constroem uma epistemologia aqui, dessa encruzilhada, a partir desses pontos de vista plurais que podem colaborar e muito para a construção e solidificação da Advocacia Geral da União como órgão efetivamente estratégico na materialização de todas as políticas públicas. O nosso compromisso é um compromisso com o Estado brasileiro, com um projeto de nação. O nosso compromisso é com um Estado que efetivamente consiga erradicar a miséria, a pobreza, que consiga erradicar a fome. É um compromisso que a gente tem com todo e toda cidadão e cidadã brasileira que vai até o INSS buscar seu benefício, o seu auxílio. Sem essas políticas, a gente não tem um Estado possível, um Estado social possível. E eu convoco todos e todas vocês a essa reflexão realmente do papel da advocacia de Estado, do papel do que é ser
advogado público e advogada pública. E aí eu vou encaminhar para o meu encerramento, né? Já vi aqui no chat que eu vou até mais 3 minutos. Nesses três últimos minutos, eu vou pedir para que a gente olhe para a nossa instituição, para que a gente olhe no sentido de que esse fortalecimento só pode ser possível a partir de diversidade, porque a diversidade é um valor em si. A diversidade traz consigo o que a gente pode chamar de multipotência, de multipotencialidade. Ter nos quadros da AGU pessoas de origens diversas, ter nos quadros da AGU mais pessoas negras, mais pessoas indígenas, mais mulheres nos cargos de direção, mais mulheres nos cargos de chefia, assessoramento. A gente ter na AGU uma mais pluralidade significa potencializar a AGU na solução de problemas. A gente sabe que quanto mais plurais são as visões, mais nos aproximamos de conseguir atuar e dar respostas possíveis aos problemas multicomplexos, aos problemas plurais do que a gente chama de pós-modernidade. Então, eu convido a própria instituição a olhar, a fazer esse olhar. E eu digo que a escola da AGU é estratégica. A escola da AGU é estratégica porque a escola da AGU ela pode e deve ter esse compromisso de construir uma ética corporativa por meio de um compliance de inclusão, diversidade. Nós temos que também formar dentro dos quadros da AGU para lidar com a execução de políticas públicas. Como é que se pode falar da execução de políticas públicas para a proteção dos povos indígenas com pessoas que não têm conhecimento sobre a peculiaridade desses povos? Como é que a gente pode falar de execução de políticas públicas para os povos quilombolas, para os remanescentes dos quilombos, se nós não temos os conhecimentos sobre isso? Então, eu convido a escola da AGU também a fazer essa reflexão, o quanto que a gente está dedicando de tempo a trazer essas discussões para o âmbito da corporação, do âmbito da educação corporativa, o quanto que nós estamos construindo para além do processo, para o direito material, para a compreensão da complexidade, enquanto nós não tivermos um quadro plural, enquanto formos mulheres negras apenas menos de 3% da Advocacia Geral da União, nós temos que convidar essas mulheres, essas intelectuais, para falarem no âmbito da escola da AGU, como foi feito hoje. Eu agradeço imensamente pelo convite, mas não como negra única nos espaços. A gente tem que pluralizar esse debate, a gente tem que trazer cursos que sejam oportunizada voz e espaço de fala para povos indígenas, para que eles possam dizer como é que a política pública e como é que a advocacia de Estado pode materializar e concretizar a sua defesa. Nós temos que trazer toda essa pluralidade para o debate, para que a gente possa construir uma advocacia de Estado plural, uma advocacia de Estado, né, que realmente represente todo o povo brasileiro, toda a pluralidade que é esse Brasil. Então, eu agradeço imensamente por essa oportunidade de compartilhar aqui. Tudo o que eu falei se coloque como reflexão e como, vamos dizer, uma enunciação propositiva para que a gente realmente possa construir uma advocacia de Estado fortalecida, para que a gente possa construir uma advocacia de Estado que não reproduza o capacitismo, o racismo, o machismo, o etarismo. Nós precisamos cuidar dos nossos aposentados e aposentadas, nós precisamos cuidar dos membros e membras que são minorias, nós precisamos, sim, fazer esse exercício e que tudo isso seja colocado aqui de forma propositiva, me colocando sempre, sempre, sempre à disposição da Escola da Advocacia Geral da União, que é meu órgão de coração, que é um órgão que faz com que eu me apaixone todos os dias pela Advocacia de Estado. Então, agradeço imensamente, Marco, Rodrigo, Danilo, por esse espaço que me foi dado. Doutora Chiara, saiba que nós é que agradecemos a sua participação, né? Você que é uma estudiosa e doutoranda em ciências jurídico-políticas, né? Sempre preocupada com essas questões. Citou aqui o professor Marcelo Neves, né? Uma referência, um jurista, né, e uma referência brasileira, ganhou aí o prêmio
um prêmio, o maior prêmio aí da ciência alemã, não é? E com certeza, né, dentro das suas colocações, essa questão aí, né, eu vou citar até o Luhmann, né, e eu acho que vai muito de encontro aí, do que você colocou, né, esse acoplamento estrutural, não é? No caso aí, citando Luhmann novamente, essa teoria geral dos sistemas. E nós temos, obviamente, né, a abertura cognitiva, que é feita através da Constituição, e, né, a própria advocacia pública, que está inserida aí no artigo 131 da Constituição, ela, né, não pode deixar, né, a desejar dentro do cumprimento, né, da sua função institucional, dentro da proteção dos direitos fundamentais e, obviamente, né, dentro do Estado Democrático de Direito. Então, muitíssimo obrigado, né, pelas suas considerações, né, fica conosco aqui e, assim, sempre bom revê-la. O próximo expositor é o Dr. Luiz Carlos de Freitas, advogado da União, procurador regional da União da Terceira Região. É uma satisfação tê-lo aqui conosco, eu não o conhecia pessoalmente. Dr. Luiz Carlos, que é especialista em Direito Administrativo pela PUC São Paulo, em Direito Processual Civil pelas Escolas Superiores da Procuradoria-Geral do Estado de São Paulo e da Advocacia-Geral da União. Dr. Luiz Carlos, com a palavra. Bom dia a todos. Eu agradeço primeiro a doutora Rita o convite para fazer parte do primeiro painel, que muito me honra. Cumprimento a todos os representantes de órgão superior da AGU que estiveram na palestra de abertura. Também cumprimento os expositores anteriores, o doutor Marcelo, o doutor Vanice, o doutor Chiara, e os mediadores, Marco Aurélio e Rodrigo Ribeiro, que estão conduzindo tão bem o trabalho. Gostaria de ter a oportunidade de colocar uma singela apresentação, porque a minha fala, como foi colocado, ela vem em complemento às três apresentações anteriores, no sentido de responder à pergunta. Eu vou colocar a apresentação. Espero que esteja visível para todos. Está sim, doutor. Ótimo. E vou colocar no modo de apresentação. Bom, neste painel, conforme foi muito bem colocado nas três apresentações anteriores, tem-se como objetivo responder a essa instigante questão, né? Advocacia de Estado versus advocacia de governo. Qual o papel do advogado público? E também, reformulando a minha apresentação, eu iria iniciar já abordando a respeito da atuação do advogado público em relação às políticas públicas. Mas, permeado pela fala da doutora Vanice, eu acho importante indicar em que medida, na evolução da advocacia pública, se procura quebrar os mitos muito bem colocados por ela e, com isso, avançar para uma efetiva e concreta advocacia de Estado. E quando eu penso em advocacia de Estado, eu penso na forma como atuam os advogados públicos no sentido da estruturação jurídica das políticas públicas e na defesa das políticas públicas. As políticas públicas, elas representam a totalidade das ações, metas e planos que os governos nacionais, estaduais e municipais traçam para alcançar o bem-estar da sociedade e o interesse público. Isso é um conceito do professor Ricardo Caldas. Pois bem, ao atuar como advocacia de Estado, não se atua apenas na defesa, por exemplo, em ações judiciais ou na emissão de pareceres para estruturar juridicamente a implementação e o aperfeiçoamento de políticas públicas. Há que se ter uma atuação mais estratégica, pensando não apenas em determinado período de governo, mas sim pensando em períodos mais longos,
aplicando a Constituição Federal e estruturando políticas públicas em prol do Estado. Dentro de uma atuação estratégica de advocacia de Estado, se encontra uma preocupação, por exemplo, com a redução de litigiosidade, com a realização de negociações e acordos com vista a diminuir a litigiosidade e com vista a se atingir com mais eficácia a atuação, tanto extra processual como processual, na defesa das políticas públicas em juízo. Em determinadas situações, se tem teses defendidas pelo Estado que não são acolhidas pelo judiciário. E o que se fazer? Se insistir nessas teses objetivando com vários recursos, jogar aquele passivo, aquela pendência judicial e aquele passivo a ser honrado pelo Estado para as outras gestões públicas, ou os outros governos, ou se atuar estrategicamente para analisar os casos em que é possível se apresentar um acordo diante da possibilidade de não êxito final na defesa do ente federado, ou e também identificar determinadas situações em que o interesse público e o interesse do Estado vão ao encontro de se fixar um acordo ao invés de se continuar com o litígio. Esse foi um dos mitos colocados pela doutora Vanice, e que uma advocacia de Estado enfrenta e procura atuar estrategicamente na defesa em juízo e também no assessoramento jurídico, com vista à implementação de políticas públicas e com vista à orientação do gestor na adoção de medidas e na adoção de decisões administrativas e na defesa em juízo, de se pensar estrategicamente, se orientar com vista ao cumprimento da Constituição, das leis, e em juízo se identificar o rol de processos em que não há chance de êxito, ou em que é melhor diminuir estoque de processos, de milhares de processos, oferecendo proposta de acordo, mesmo que se antecipe a possibilidade de o Estado ter que honrar, apesar de com um valor menor, com economia para o Estado, porque faz parte da negociação e do acordo, mas se honrar aquele compromisso, encerrando aquele litígio, e com isso contribuindo para uma eficaz prestação jurisdicional. Esse é um papel da advocacia de Estado que diverge de uma advocacia apenas centrada na tentativa de defender os atos em juízo de forma incontinente, sem uma avaliação estratégica. E essa atuação se verifica nos últimos anos, na última década, que ela vem impulsionando não só na Advocacia Geral da União, por meio de seus diversos órgãos superiores, que organizaram equipes especializadas para atuar em negociação junto às procuradorias regionais, mapeando o processo e levando ao judiciário hipóteses em que é possível reduzir fortemente a litigiosidade. E, com isso, o Poder Judiciário também tem um outro olhar para aquela advocacia que só defende incontinente, ou aquela advocacia que tem uma visão mais ampla, como uma advocacia de Estado. O olhar do Poder Judiciário também se modifica. Outra característica de uma advocacia de Estado é quando ela estrutura sua atuação pensando em políticas de governança para melhor atuar, por exemplo, em juízo. E aí eu cito a política de governança de se mapear os processos, de se proceder a uma eficaz gestão judicial, analisando o conjunto de intimações que são recebidas pelas diversas procuradorias, organizando equipes especializadas e altamente especializadas, aproveitando, inclusive, o avanço do processo eletrônico para que você tenha equipes especializadas atuando nos processos e, com isso, com maior eficácia, mapeando aqueles casos em que cabe redução de litigiosidade e mapeando os casos em que realmente se deve dar atenção especial e empenhar esforços no sentido de se obter êxito em juízo em ações judiciais. E também procedendo à gestão do conhecimento.
estudando e emitindo pareceres referenciais para não se recorrer, fixando diretrizes e teses de atuação para que a gama de advogados, no caso, no nosso exemplo aqui da Procuradoria Regional, a gama de advogados da União, eles possam atuar de modo uníssono, seguindo as mesmas diretrizes, produzindo teses nas Procuradorias Regionais ou na Procuradoria Geral da União, uniformizando e orientando no sentido da aplicação das mesmas teses por meio da gestão do conhecimento. O que, que se verifica nos últimos anos? Que há uma profissionalização em relação a essa política de governança. E com essa profissionalização na política de governança, nas mais diversas esferas, quer federal, procuradorias dos estados, de municípios, que nos nossos diálogos institucionais percebemos que há um avanço nesse sentido, se busca uma advocacia efetiva de Estado. E se tem, se verifica essa atuação como advocacia de Estado, também quando se vislumbra atuação na área internacional, em que se defende o Estado brasileiro no sentido do cumprimento de tratados e convenções internacionais, como, por exemplo, a Convenção da Haia contra a Subtração Internacional de Crianças, em que, pelo princípio da reciprocidade, há uma atuação de uma advocacia de Estado no sentido de cumprimento da Convenção da Haia, ingressando com ações para restituição de crianças que foram irregularmente trazidas para o Brasil, e vice-versa também, para, pelo princípio internacional de reciprocidade, poder exigir que estados estrangeiros também ingressem com medidas judiciais para oportunizar o retorno de crianças que foram irregularmente retiradas da sua residência habitual e remetidas para o exterior irregularmente. Quando se pensa na atuação da advocacia pública na área de combate à corrupção, na defesa da probidade e na recuperação de ativos, uma política efetiva de combate à corrupção que vem ao encontro de fortalecer a implementação das demais políticas públicas. Quando se estrutura de modo perene o combate à corrupção e a defesa da probidade e a recuperação de ativos, como, por exemplo, ao se estruturar há mais de 10 anos equipes especializadas para essa finalidade, se está fortalecendo a implementação e o aperfeiçoamento de todas as políticas públicas na área de educação, de saúde, de infraestrutura, porque se evita que os recursos públicos se esvaiam por atos de corrupção, se evita ou se tenta coibir e sancionar servidores públicos que praticam atos ilegais, crimes, e com isso prejudicam também a implementação de políticas públicas, e se recupera ativos do ente federado. E aí eu falo na advocacia pública como um todo. Ao recuperar ativos, se possibilita mais recursos para a implementação de políticas públicas. Então, essa atuação estratégica da advocacia, e aí eu cito da Advocacia Geral da União, mas como repeti nas outras esferas, também se vê isso na advocacia pública, essa mudança de linha de atuação para uma advocacia mais estratégica, organizada no sentido de foco no que é essencial para o fortalecimento do Estado. Você está diante de uma atuação como efetiva advocacia de Estado, já respondendo a indagação do nosso painel. E agora, eu gostaria de... Eu separei com cuidado alguns casos para demonstrar como se atua como uma efetiva advocacia de Estado na defesa do interesse público, na defesa de políticas públicas, que muitas vezes transpassam até um ente federativo e abrange mais de um ente. E, concretamente, até pelo meu papel de procurador regional da União da Terceira Região, em que eu me debato no dia a dia com a atuação de 126 advogados da União, de 12 unidades na Terceira Região, e também verifico diariamente o papel da Procuradoria-Geral da União nesse sentido, da Procuradoria-Geral Federal, Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional, Procuradoria-Geral do Banco Central, no sentido dessa atuação uniforme, de uma atuação em parceria com as diversas advocacias públicas, e isso vai ao encontro de uma advocacia de Estado. E aí, no meu primeiro exemplo, já privilegiando o fato de estar dividindo esse painel
com o doutor Marcelo Teto, que é procurador do Estado de Goiás, e com a doutora Vanice, que é procuradora do município de Rio de Janeiro, eu separei o caso Anhanguera. O caso Anhanguera, ele envolveu uma atuação das três advocacias públicas: Procuradoria-Geral do município de São Paulo, Procuradoria-Geral do Estado de São Paulo e Procuradoria Regional da União, sob supervisão da Procuradoria-Geral da União. Foi um caso emblemático em que houve um confisco de bens da família Abdala. Na época do regime de exceção, houve indenização à época. Depois, eles ingressaram com uma nova ação, houve uma complementação de indenização no valor de 13 milhões, mas em 2003 houve uma nova ação judicial e nessa nova ação judicial questionava-se a alienação desse imóvel, que é uma importante área de lazer na cidade de São Paulo, Parque Anhanguera. Essa alienação pela união dessa área, que já pertencia ao seu patrimônio, para o Estado de São Paulo e para o município. Quando se deparou com essa ação, que inclusive poderia ter como reflexo até a retomada da área pela família ou a indenização dos valores que eles almejavam, as três advocacias, na defesa do interesse público, do erário dos três entes da federação e mais de um espaço de lazer, se ombrearam e conseguiram reverter uma decisão no Tribunal Regional Federal da Terceira Região, monocrática, desfavorável, atuar em conjunto na apresentação de memoriais, despacho com todos os desembargadores, atuando, inclusive, compartilhando peças e discutindo as teses a serem levantadas, e conseguiram a reversão dessa ação judicial, que era realmente um risco para essa área e para o erário. Ali eu vi os advogados, advogados, procuradores do Estado e do município, ombreados na defesa de uma política pública, do interesse público, numa efetiva advocacia de Estado. Um outro caso envolveu a Advocacia Geral da União, foi uma decisão numa ação civil pública proposta pelo Ministério Público Federal em Dourados, em que se obteve uma tutela de urgência para proibir a Anvisa de deliberar sobre um componente ativo que poderia ser utilizado já na safra atual, no plantio para a próxima safra, na agricultura. Qual que era a questão discutida no presente caso? Foi o dever-poder de uma agência reguladora, uma autarquia de natureza especial, com a sua competência prevista na Constituição Federal, para deliberar sobre matéria da sua competência. A tutela de urgência em primeira instância impedir, no agravo no tribunal, não se conseguiu reverter a tempo. E havia um grave risco de lesão, tanto à ordem administrativa como à econômica. Como que se trabalhou a defesa da União para a suspensão? Se trabalhou em conjunto e com absoluta sinergia. Procuradoria Regional da União na defesa da União, Procuradoria Regional Federal na defesa da Anvisa, consultoria jurídica do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e Procuradoria Especializada da Anvisa. Reuniões técnicas, análise, troca de informações e preparação para os despachos, para a atuação, que acabou se tornando exitosa com a obtenção da suspensão. Aí vem a questão do mito, colocado também pela doutora Vanise, que é a questão de você dialogar com o gestor. Foram fundamentais, na maioria dos casos de êxito da Advocacia Geral da União, atuando em conjunto, PGU, PGF, Consultoria Geral da União, foi fundamental o diálogo com o gestor. E com o diálogo com o gestor, levar para o judiciário, estrategicamente, os pontos mais sensíveis para se obter êxito e, com isso, não prejudicar a implementação de determinada política pública. E esse, para mim, é um caso emblemático de como uma advocacia de Estado atua estrategicamente. O outro exemplo, agora sendo mais breve e já caminhando para o encerramento, eu gostaria de citar também o caso do leilão de concessão de um trecho da Ferrovia Norte-Sul por conta do despacho judicial. O despacho judicial foi emblemático para mim. Também se definiu um trecho importante para o avanço da Ferrovia Norte-Sul para escoamento de produção agrícola. É uma política pública na área de transporte. Houve uma atuação assim que foi indicado que seria realizado o leilão, se procedeu na Procuradoria Regional o monitoramento, identificamos uma ação que impugnava o leilão, fomos discutir apresentar o caso para o juiz previamente, ele
e o juiz até nos indagou que não havia nem chegado para o painel dele ainda a petição inicial. Como é que a gente tínhamos ciência dessa ação? Falei, por uma atuação estratégica da Advocacia Geral da União, que monitora os casos mais relevantes. É importante, antes de conceder tutela de urgência, ou apreciar o pedido, de ouvir a Advocacia Geral da União e nos oportunizar o levantamento de elementos concretos a respeito das regras e a respeito, principalmente, das regras para definição do perfil do leilão para concessão. E, reunido novamente, consultoria, Procuradoria-Geral Federal, Procuradoria-Geral da União, por meio das Procuradorias Regionais, preparamos as teses e levamos. Obtivemos êxito em primeira instância e, no tribunal, o relator fez a seguinte pergunta no despacho presencial. Olha, a parte contrária acabou de vir despachar comigo e eles falaram que, na forma como foi definidas as regras para esse leilão, houve um desvirtuamento em relação ao perfil da concessão da Ferrovia Norte-Sul. E aí nós colocamos para o desembargador, não, excelência, não foi nesse governo, esse é um projeto que vem de governos anteriores. Inclusive, os pontos questionados pela parte autora foram definidos, em grande maioria, nos governos anteriores. Aí eu volto para a atuação da Advocacia Geral da União e da Advocacia Pública como um todo, estrategicamente na defesa de políticas públicas e que transpassa uma gestão governamental. É permeada pela gestão governamental, por representantes eleitos pelo povo, mas transpassa. Esse caso foi bem emblemático para nós. E agora eu queria encerrar diante do triste momento que vivemos, com mais de 100 mil mortos, por fruto da pandemia da Covid-19, colocar o caso concreto do auxílio emergencial. Por que eu coloco esse caso já para encerrar a minha apresentação? Porque ele é a síntese de toda a atuação estratégica da Advocacia Geral da União, com muita dificuldade. Se instituiu o auxílio emergencial para a população, para os que preenchem os requisitos previstos em lei, mas especialmente para aqueles que perderam parte de sua atividade econômica, para os mais desvalidos, que diante da pandemia viu ainda agravada mais essa situação. Qual que é o papel de uma advocacia de Estado diante de um caso desse e mais, diante de um aumento exponencial de ações judiciais, especialmente no juizado, em que os requerentes demandam a concessão do auxílio emergencial? Eu volto para os mitos. É uma atuação interligada e de assessoramento pela Consultoria Geral da União para o Ministério da Cidadania, uma atuação interligada do consultivo com o contencioso e junto ao tribunal para instituir mecanismos de redução de litigiosidade, forte negociação e celeridade na atuação dos processos, equipes de representantes da Advocacia Geral da União discutindo com os juízes federais o melhor fluxo para essas ações andarem rápido. Para quê? Para aqueles que não preenchem os requisitos legais para receber o auxílio emergencial, que tenham indeferido seus pedidos. Mas aqueles que têm direito, que haja uma análise rápida com instrumentos modernos, tais como o sistema DataPrev, que já faz uma consulta automatizada a dezenas de cadastros, e mais o aperfeiçoamento desses cadastros, porque a política pública de atendimento aos hipossuficientes, ela é permanente no Estado brasileiro, e ela vai subsistir no futuro. E aí, aperfeiçoando isso, faz-se uma forte atuação, para quê? Para que os processos andem rápido, em lote, e para aqueles que têm direito, tenham uma resposta mais rápida da Advocacia Geral da União. Aí eu encerro dizendo, respondendo a pergunta do painel, a Advocacia Geral da União, e pelo que a minha experiência pessoal com relação à Procuradoria Geral do Estado, mas as outras também, e do município, é que elas atuam como efetiva advocacia de Estado, com essa evolução institucional que se vê presente e caminhando fortemente. Eu agradeço a atenção e de todos, eu encerro a apresentação. Doutor Luiz Carlos, muito obrigado pelas suas considerações, né? A gente vê que a Procuradoria Regional da União e da Terceira Região, né, estrategicamente, vai muito bem, né? O senhor que trouxe aí os casos aí de atuação conjunta com a Advocacia Geral do Estado, aqui em Minas também, nós temos essa proximidade. Então, parabéns, né? Eu acho que isso aí serve como parâmetro para, né, para todos nós, essa atuação estratégica. Eu, enquanto, né, o ministro ainda, né, não,
A gente está aguardando ainda a apresentação do ministro. Eu gostaria de fazer somente uma provocação, né, para o doutor Scarbos, para a doutora Chiara. Eu não sei se viram, no dia 2/8/2020, o doutor Marcelino Rodrigues, presidente da ANAF, ele publicou um artigo, o papel da AGU na defesa do Estado brasileiro, né, dizendo aí dessa relação, desse limiar tênue, né, entre os interesses do governo e os interesses do Estado, que, né, a gente já viu aqui, a gente já pôde perceber com os palestrantes, que essa dicotomia ela praticamente é inexistente, né, e, com certeza, muitas vezes muito tênue. E, nesse artigo, ele coloca, né, essa ausência, né, de uma regulamentação, né, na nossa lei orgânica da AGU, na Lei Complementar 73 de 93, e essa ausência de uma regulamentação substancial das atribuições da Advocacia Geral da União e do Advogado Geral da União trouxe aí alguns problemas, né, no caso aí de defesa da ex-presidente da República, né, a Dilma Rousseff, que foi realizada pelo Advogado-Geral da União, e também outros problemas pontuais que causaram algumas polêmicas, né, sobre nomeação de determinados postos no atual governo, né, que trouxeram aí algumas controvérsias jurídicas no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Então, a minha provocação, não é nem uma pergunta, é qual que é a visão suas com relação a isso? Falta realmente aí uma regulamentação substancial aí dessas atribuições para que a gente possa aí, ter uma melhor atuação e não ter aí amenizar essa tênue linha aí entre o interesse do Estado e o interesse de governo. É uma provocação, né, que eu faço aí, doutor Luiz Carlos, doutora Chiara, não é? Se quiserem responder. Você não estabeleceu a ordem, então posso começar falando. Certeza. Foi importante você citar essa manifestação do Marcelino, né, da ANAF, que também é uma das formas da gente se fortalecer enquanto advocacia de Estado, é ter essas associações extremamente fortalecidas também. E sobre a questão da normatização, eu entendo que a principal dela é justamente a Constituição Federal. E é muito difícil que a gente consiga se isentar totalmente, no sentido de dizer que vamos ter unicamente uma atuação técnico-jurídica, porque a gente está no âmbito de atuação constitucional, que é esse campo de acoplamento estrutural entre política e direito. Mas, nas dúvidas sobre a nossa atuação, eu entendo que realmente devemos evocar, trazer à baila princípios de interpretação, princípios basilares de atuação, inclusive. E, dentre esses princípios, eu entendo que todos aqueles que estão do artigo 1º ao artigo 4º, que são os princípios fundamentais da República, eles devem ser invocados na hora dessa atuação. E, por muitas vezes, você vai perceber que a defesa de um gestor vai se misturar com a defesa da própria atuação. Os casos de mandato de segurança são muito evidentes nisso aí, né? Então, é muito difícil que a gente consiga ficar totalmente isento às críticas. Mas eu entendo que, se formos transparentes, quais as razões de estarmos atuando, e que, se nos fundamentarmos na Constituição, nos seus princípios fundamentais, nos seus objetivos fundamentais, eu entendo que nós legitimamos ainda mais. Nós temos que aproximar a advocacia de Estado do povo brasileiro também. Nós temos que desmistificar o que somos, porque a maioria da população não faz a mínima ideia do que fazemos, de como atuamos e de como atuamos em defesa dos próprios interesses do Estado, das próprias políticas estatais. Eu entendo que reduziria bastante as críticas uma aproximação institucional da população, da sociedade, perdendo esse medo de contaminação aí que a doutora Vanice falou tão bem no começo. A gente tem que perder esse medo da contaminação e
e se deixar, na verdade, contaminar pela interpretação, porque a gente tem que entender que mesmo esses princípios que estão do artigo 1º ao 4º, eles são suscetíveis de interpretação, eles são suscetíveis de utilização e de manipulação de sentidos. Então, quando eu digo para a gente se deixar contaminar, é no sentido de buscar outras e outros intérpretes da Constituição. E aí eu invoco, mais uma vez, o Norte Global nas palavras de Peter Harbly. Temos que ter uma sociedade aberta dos intérpretes da Constituição para que a advocacia pública ela tenha uma legitimidade de atuação também pela sociedade. Eu entendo que isso é algo crucial nesse divisor. Somos um órgão muito jovem, mas somos um órgão muito potente. Nós surgimos com a Constituição de 1988. Temos muito ainda que avançar no se tornar conhecido para a sociedade, porque da forma como nós nos estamos apresentando, talvez esteja gerando confusão na mente dos principais destinatários das nossas ações e da nossa atuação, que é a sociedade. Então, outra coisa propositiva é ações e projetos que aproximem a AGU da comunidade, que aproximem a AGU da sociedade, que aproximem a AGU da imprensa. Quantas vezes a gente não vê os próprios jornalistas perguntando como é que funciona, os próprios juristas. Tenho muitas colegas na magistratura do trabalho, como procuradoras do trabalho também, e que fazem assim, eu não consigo entender a lógica da AGU, porque eu não consigo entender como funciona. Então, dentro do próprio sistema de justiça, nós também não estamos nos fazendo compreensíveis. E aí é hora de nós criarmos as nossas narrativas. É hora de nos colocarmos enquanto advocacia de Estado, realmente, e nos fortalecer com esse grande destinatário das nossas ações, que é o povo em sua pluralidade, porque o povo e os direitos fundamentais e as políticas públicas a gente não pode entender como algo sem identidade, não. A gente tem que compreender na sua pluralidade, uma população que é de maioria negra, uma população que tem povos originários, uma população que tem uma expressão muito grande das mulheres. Então, tem que entender e aproximar a instituição disso para que nós tenhamos essa legitimidade de atuar justamente nessa ponte, porque eu não entendo que a atuação da AGU ela consiga, como nenhuma outra, consiga ser totalmente técnica. A gente parte de pressupostos, a gente parte de uma bagagem de experiências e vivências, por isso que eu retomo a necessidade da pluralidade, porque esse discurso da imparcialidade, esse discurso é um discurso que eu considero mais um mito do direito, né? E a gente não consegue ter isso nem na AGU, nem no judiciário, nem em nenhum dos órgãos do sistema de justiça. Agora, principalmente dentro da advocacia de Estado. Por isso, a minha proposta é realmente como fazemos para nos aproximar e nos tornar compreensíveis para o povo brasileiro, né? É mais ou menos por aí que eu penso. Doutor Luiz Carlos, o senhor gostaria de falar alguma coisa? Sim, agradeço a oportunidade. E também a indagação bem provocativa, né, e interessante de se aprofundar. Primeiro ponto, há que se separar bem os papéis. Então, no exemplo dado da defesa de autoridade como ex-presidente da República, ou defesa, por exemplo, do dever-poder da autoridade no exercício das suas funções, nos limites das suas funções, de poder nomear ministros, ministro de Estado, no caso, o presidente da República, são atuações e também a figura da representação de autoridade, que aí eu acho que cabe bem nessa indagação. No caso da Advocacia Geral da União, existe lei que autoriza o advogado da União a atuar na defesa de determinada autoridade, desde que ela preencha os requisitos para ter direito a essa representação e desde que ela tenha praticado o ato no exercício das suas funções, mais que isso, no exercício regular das suas funções. Se ela praticou o ato no exercício regular das suas funções e foi processada, ela apresenta o requerimento de representação pela Advocacia Geral da União. Esse requerimento é analisado pela instância competente da Advocacia Geral da União e, se deferido o pedido de representação, um advogado da União atua na representação da autoridade em juízo.
E a outra vertente, em muitos casos, na mesma ação judicial, você tem autoridade indicada como ré e sendo representada por um integrante da Advocacia Geral da União, e você tem, a própria União, pessoa jurídica de direito público interno, como ré e representada por outro, e na sua defesa tem outros advogados da União atuando. Para não se confundir os papéis, uma medida de gestão é evitar que o mesmo advogado da União atue nas duas defesas. Atuação de defesa da autoridade é um viés de atuação, em que você atua mais fortemente nas teses de defesa da autoridade. Atuação da defesa da União, você tem, às vezes, no mesmo processo, uma outra vertente de atuação. Você não pode contaminar e nem misturar uma em relação à outra. E é bom para o Poder Judiciário que ele enxerga quando que o advogado da União está falando na defesa da União naquela ação judicial e quando o advogado da União está falando na defesa da autoridade na mesma ação judicial. Então, essa é uma primeira medida para você separar os casos. Segundo, a Advocacia Geral da União é uma instituição de Estado e ela tem que atuar da mesma forma e defendendo o primado da Constituição Federal e o ordenamento jurídico em todos os governos. E, na nossa experiência, nós atuamos defendendo o direito do presidente da República ou da ex-presidente da República de nomear ministro em governos anteriores, vários governos anteriores e no governo atual. A tese jurídica é a mesma em diversos governos, porque a Advocacia Geral da União, ao defender, por exemplo, que o atual presidente da República tenha o direito, desde que preencha os requisitos legais e constitucionais, o indicado para ser ministro. Defendo em todas as ações judiciais, em todas as esferas do Poder Judiciário, o direito do exercício dessa função prevista na Constituição da República pelo presidente da República, está exercendo um papel de advocacia de Estado. E a mesma tese foi utilizada nos governos anteriores. Então, então nesse caso, você está diante de uma atuação como advocacia de Estado, e colocando um elemento a mais, que é a questão da representação de autoridade. Nos colegas mesmos advogados da União, como procurador responsável pela gestão de unidades, eu sinto que os próprios colegas, às vezes, colocam a importância de um aclareamento maior em relação a isso. Qual foi a medida de gestão que foi tomada? Representação de autoridade, a gente concentra numa equipe especializada. Esse é o próximo passo que vai se fazer. Vai ser uma equipe de advogados da União, especializados que exercem outras atividades, mas também se especializam na defesa de autoridade quando há autorização prevista em lei. E com isso você separa bem os papéis e se apresenta para a sociedade também com papéis distintos previstos em lei. E outras procuradorias também estudam a possibilidade de adoção dessa função concernente à representação de autoridade, que se torna mais um instrumento para que o gestor probo ele possa realizar suas funções sem receio de ser demandado judicialmente e ter que utilizar o seu patrimônio para defender atos legalmente praticados na implementação de políticas públicas. E com isso evita-se aquela figura que é o apagão da caneta, né? É uma expressão que eu já vi em alguns seminários usar, que é o gestor ter receio de assinar documentos. Ele tem uma advocacia de Estado forte, também com essa missão de defender os gestores públicos que atuam nos limites da lei e da Constituição Federal. Bom, eu, antes do Marco fazer uma provocação também aqui para a professora Vanice, para o Marcelo Terto, eu queria pedir licença aqui para também responder um pouco essa reflexão muito bem feita pelo Rodrigo e complementada pela minha querida Chiara e pelo doutor Luiz. Aproveitando o gancho da Chiara, que fala sobre a aproximação da Advocacia Geral da União da sociedade, ali tangenciando um pouco a advocacia pública, não como um fim em si mesmo, né, mas como um instrumento de realização ali de políticas públicas, eu vou dar a minha visão um pouco sobre essa questão, Chiara. Eu acho que, assim, eu tenho 10 anos de carreira, eu sei que tem colegas aqui que têm muito mais tempo do que eu, mas a minha compreensão, que vem se transformando ao longo do tempo,
é de que, muitas vezes, mais importante do que ficar focando ou do focar ali nos limites e nas atuações, muitas vezes, que gera alguma polêmica da Advocacia Geral da União, e eu imagino que a Procuradoria do Município, a Procuradoria do Estado também tenha, é focar em qual é e como se desenvolve o papel do advogado público no dia a dia. A Advocacia Geral da União, ela tem algumas atuações que são polêmicas, que são limítrofes e que geram ali mais atenção da imprensa, né? Essas atuações estão muito relacionadas com alguma atuação no Supremo, com a representação de alguma autoridade, mas, na minha visão, mais importante, porque essas são atuações residuais e que aparecem aqui e ali na nossa atividade pública. Mas a atuação do advogado da União, do procurador federal, enfim, do advogado público, ela não repousa essencialmente sobre esses casos polêmicos, embora esses casos chamem mais a atenção ali pela delicadeza do tema. Eu acho que o advogado público, pós-88, em muitas oportunidades, ele foca muito no limite, né? nessa pseudo-dicotomia da advocacia de governo, da advocacia de Estado. E eu acho que, até para que o advogado público possa se aproximar, que é a área da sociedade, ele deve fazer isso, em alguma medida ele deve ou deveria fazer isso, ele precisa, antes disso, se aproximar do próprio gestor da política pública. Eu ainda noto uma advocacia pública, por mais que a gente venha se aproximando e venha estando mais presente nas políticas públicas, os nossos colegas precisam compreender que somos advogados. E a missão do advogado, e aí seja ele privado, seja ele público, é estar ao lado do seu cliente, é estar ao lado do gestor daquela política pública. Então, me preocupa um pouco nos preocuparmos muito com os limites da nossa atuação quando a gente não tem a compreensão nem mesmo da essência da nossa atuação, que é de estar ao lado do gestor público. O gestor público tem ficado numa posição cada vez mais sensível e cada vez mais difícil na política administrativa, seja ela qual for, né? Nós precisamos compreender a nossa atuação como uma atuação que tem sido cada vez mais valorizada, inclusive do ponto de vista financeiro. Recebemos muito bem, somos muito bem remunerados para fazer o que nós fazemos. Temos uma jurisprudência construída de forma legítima de dizer que somos apenas advogados que opinam, que, portanto, não podem ser responsabilizados, porque é assim que deve ser, mas isso deve nos trazer responsabilidade para o que nós fazemos, e não o distanciamento. E não são poucas as situações em que o gestor público fica numa situação, muitas vezes, em que o advogado público pode colocá-lo numa situação de desconforto, porque dizer não à política pública da vez, muitas vezes, é uma posição confortável para o advogado. E isso abandona o gestor público na missão que ele precisa desenvolver do governo que foi eleito, né, de qualquer bandeira, de qualquer posição, e ele não pode se sentir abandonado. Isso não significa, de forma nenhuma, chancelar ilegalidades ou mesmo a destruição da política pública que a Chiara colocou muito bem, que originalmente está prevista na Constituição. Eu acho que esse é o maior norte que o advogado público tem que ter. Mas a gente precisa assumir o papel de advogado, de orientar o gestor público e de defender a política pública durante o processo, durante o transcorrer do processo, com muita tranquilidade, com muita certeza da nossa missão. Somos advogados. E antes de pensar no limite que uma determinada atuação da AGU, ou de uma PGE, ou de uma PGM, possa causar alguma polêmica ou outra, nós temos que ir ao encontro dessa função da advocacia. Então, me parece que, por causa de situações excepcionais e polêmicas e pontuais, o trabalho, muitas vezes, da advocacia pública, seja ela compreendida como de Estado ou não, ou de governo,
Mais importante do que isso é ter o advogado público próximo do gestor, comprometido com o interesse da sociedade, dando o seu melhor para realizar uma política pública que muitas vezes ele mesmo não possa compreender ou concordar. Porque ele é advogado, ele, e a instituição, a União, no caso da AGU, precisa estar amparada, cuidada, protegida por seus advogados, que são muito bem remunerados para fazer isso. Então, eu acho que quanto mais eu amadureço como profissional, mais eu tento compreender a atuação do advogado público nessa toada ali de proteger o gestor, de orientá-lo, faça por aqui, faça por ali. Claro, compreendendo quais são esses limites nem sempre são simples de serem compreendidos, mas muitas vezes o debate da advocacia pública é pautado por atuações que são muito pontuais. E o que a gente realiza no dia a dia, os processos que a gente lida de militares, de servidores, previdenciário, ambiental, indígena, são muito mais corriqueiros e muito mais presentes ali na nossa atuação do que, eventualmente, uma atuação pontual que gera uma polêmica. E a gente precisa ter cuidado para não deixar esse, né, assim como a professora Ivanice falou, assim, essa contaminação, às vezes, da nossa atuação como se tudo fosse política. É política também. Mas a nossa função é de proteger aquela política pública com o maior esforço possível, com a maior legitimidade e participação da sociedade do gestor, né, que está ali em tese e na prática querendo realizar essa política pública que foi eleita, né, para isso. Então, eu queria dar essa percepção e eu passo a palavra aqui para o Marco para passar para as considerações finais aí dos colegas. Obrigado, Danilo. Queria, antes de tudo, parabenizar as brilhantes exposições aí que nos foram apresentadas pelo Dr. Marcelo Terto, pela doutora Vanice, pela doutora Chiara e pelo Dr. Luiz Carlos, pontos de vista distintos sobre uma mesma temática, que faz com que nós possamos refletir sobre o tema e também amadurecer nossas ideias, né? Amadurecer nossos pensamentos. Eu queria fazer duas provocações para a doutora Vanice e para o doutor Marcelo Terto, né, para encaminhar as considerações finais dele, né, em absoluta sintonia com o que o doutor Danilo acaba de nos colocar, dizendo respeito exatamente ao papel do advogado público que atua no consultivo, na seara consultiva. Eu, nos meus 17 anos de AGU, eu tive o imenso prazer de, durante 4 anos e meio, aproximadamente, desse período, atuar na seara consultiva e foram atividades que me deixaram absolutamente realizados enquanto advogado público, porque pude contribuir, eu pude me sentir contribuindo diretamente com a construção, a efetivação e a proteção das políticas públicas. Mas a gente vivencia, pelo fato de eu fazer parte da Comissão Nacional da Advocacia Pública, né, presidida por Dr. Marcelo Terto, e presidia a Comissão Estadual da Advocacia Pública aqui, a gente sente a dificuldade, Danilo, de colegas que são advogados públicos municipais, que são advogados públicos de municípios muitas vezes pequenos, que tem dificuldade, que tem essa resistência por parte do gestor, né, no cumprimento das suas atribuições, no cumprimento das suas orientações. E aí eu vejo muitos colegas, né, dos mais variados níveis, resistindo à atuação na seara consultiva e preferindo a seara contenciosa, porque se colocam diante de uma encruzilhada. Qual é a encruzilhada? A encruzilhada é, de um lado, sofrer a pressão do gestor, né, e aí eu sempre digo, o advogado público não é um membro do Ministério Público, ele não está ali apenas para apontar e colocar o dedo na ferida, mas sim indicar qual é o caminho correto a ser seguido para o gestor para que aquela política pública tenha segurança. Mas, por outro lado, ele tem um receio também dos órgãos de controle, né? Tribunais de Contas da União, dos Estados, Ministério Público, enfim, a fiscalização da atividade do advogado público parecerista, né, muitas vezes colocada em xeque, né, por divergência meramente acadêmica, doutrinária, o que me parece um grave equívoco e que precisa ser combatido pela OAB, pelas associações, pelo órgão jurídico, enfim. Então, eu queria que o doutor Marcelo e a doutora Vanice, aí, nas suas considerações finais, pudessem enfrentar rapidamente essa temática. Que conselho vocês dão para o advogado público que está nos assistindo e que tem muitas vezes esse receio de estar na atividade consultiva por se encontrar diante dessa encruzilhada, o receio, né, dessa pressão ou dessa proximidade que se tem com o gestor, mas ao mesmo tempo o receio da fiscalização dos órgãos de controle, muitas vezes por divergência meramente doutrinária. Então, eu queria começar com a doutora Vanice, depois, na sequência, o doutor Terto já fica com a palavra. O microfone. O microfone, doutora.
perdão, pensei que tivesse ligado. Queria agradecer ao Marco Aurélio pela provocação. Vou dedicar 90 segundos para a provocação anterior, porque não vou resistir a isso, né? Porque esse é um problema de todos. Isso é um problema da advocacia de Estado. Isso se põe também na minha instituição, né? Eu acho que há dois equívocos nesse debate. O primeiro deles é o seguinte: existe, em algum momento, acho que foi Chiara que usou a expressão narrativa, eu tenho encanto por essa, a força disso, né? Houve um momento em que a gente adotou uma narrativa de que a Constituição nos dá todas as respostas fechadas, o que é um absoluto equívoco. O papel da Constituição não é isso. A Constituição não encerra o debate, ela começa. Né? Ela estabelece as balizas para o debate democrático, ela não termina a conversa. Né? Então, seria um equívoco que a Constituição pretendesse encerrar. Não, ela começa. Né? E aí, portanto, essa ideia de que a gente já todas as escolhas públicas estejam formuladas é uma ideia equivocada. Né? A Constituição funda um Estado democrático de direito, democrático e de direito, para que a gente possa formular as escolhas públicas. Então, que haja novas escolhas a partir de novos titulares do poder democrático e tal, isso tem que ser celebrado, isso não pode ser demonizado. Né? Ai, meu Deus, mudou o poder, agora eu não concordo com a escolha. Oh, que bom, é o regime democrático, mudou o poder, mudou para pior, vamos demonstrar que mudou para pior, aguardar para mudar outra vez. A regra do jogo é esta. Né? Então, esse é o primeiro equívoco, né? Que a Constituição já tenha fechado tudo e tudo seja objeto de um juízo técnico, né? E que o gestor não tenha escolha para formular. Se o regime é democrático, a gente elege o gestor para ele formular as escolhas. E o advogado público, ele defende o Estado democrático de direito. Então, tanto ele tem que defender a dimensão de direito, né, como ele tem que defender a dimensão democrática. Ah, eu não concordo com essa escolha, eu acho que esse gestor agora escolheu mal. Ok, amigo, então você espera a próxima eleição, você faça um movimento denunciando as falhas daquela escolha, você desenvolva atividade de controle social, se você não concorda mesmo, procure uma entidade associativa para propor uma impugnação, use as ferramentas do jogo democrático. Mas a gente não pode negar que o gestor tem direito a formular escolhas públicas. Né? E aí, muitas vezes, a atuação do advogado público se dá nesse viés. Olha, o gestor adotou uma escolha pública, que discutível não é a expressão que eu queria utilizar, que é debatida, né? Que é polêmica. Né? O gestor adotou uma escolha pública que é polêmica. Aí vai ter quem goste e quem não goste. E aí eu, como advogado público, vou defender a escolha pública, porque ele pode, porque é o gestor democraticamente eleito, e alguém vai dizer, ah, você é advogado de governo, não é de Estado. A gente precisa desmistificar isto, né? Porque permitir ao gestor que formule as escolhas públicas é o coroamento do Estado democrático. Ponto. Isso é meus 90 segundos, que devem ter sido um pouco mais, sobre a provocação anterior. Sobre a segunda provocação, que é o tema da consultoria. Né? Eu costumo dizer aos meus colegas de PGM, que ainda muito sensibilizados pelo mito do processo, né? Eu digo, olha só, do ponto de vista da gestão, se tiver 5 processos que são relevantes para o chefe do Poder Executivo, né, é muito. O resto para o chefe do Poder Executivo é custo fixo. É o contribuinte que está reclamando não sei o quê. No meu exemplo, é o caminhão da Conlurb que bateu, derrubou o poste. Aquilo é custo fixo para ele. Aquilo não tem importância nenhuma para ele. Onde é que a advocacia de Estado tem relevância para o Poder Executivo? É na consultoria. Né? É na hora que o cara chega e diz assim, poxa, eu queria fazer isso assim, né? Aí a gente chega e diz, olha, tem um dispositivo que regula isso, olha, tem esse mecanismo. Ou ele chega e diz, eu queria ir para o norte. Aí a gente chega e diz, olha, norte não vai dar, vamos tentar aqui no nordeste, porque aí aqui a gente consegue. Né? Então, assim, do ponto de vista institucional, né, a consultoria é onde a gente consegue ocupar um espaço institucional relevantíssimo, relevantíssimo. Né?
E segundo, é onde a gente cumpre aquilo que me parece que é a nossa missão principal, que é, como eu disse, contribuir para o aperfeiçoamento da administração pública, né? É na consultoria. Aí dizia o Marco Aurélio, mais alguém numa intervenção anterior, o advogado público fica um pouco mais exposto às pressões do gestor, né? Isto é uma verdade. E aí nós, como instituição, a gente tem que ter uma certa sensibilidade. Nem todo advogado público terá o perfil de trabalhar na consultoria. Assim como nem todo advogado público é aquele advogado combativo que conhece todo mundo, que tá, né, come o processo. Uma instituição é a diversidade de que nos falava a Chiara, sobre todos os aspectos, inclusive sobre esse de perfil profissional. Né? Então, você tem que ter sabedoria institucional para dizer, pô, esse cara tem perfil de consultoria. Ele vai saber dizer não para o ministro de um jeito que o ministro vai ficar feliz. Ai, que bom que não podia aquilo! Né? O outro vai saber dizer, olha, daqui a 30 dias. Então, a gente tem que ter essa sabedoria institucional. Última observação é sobre os riscos da responsabilidade. Aí também... é uma questão do advogado público, e isso nós temos que internalizar essa cultura, é do advogado público colocar os limites do que é, do que cabe a ele informar e do que não cabe a ele informar. Né? Ah, então, doutora, diga aqui se essa revisão contratual cabe, nos... mas vem cá, os custos adicionais estão informados, isso assim, assim, tudo isso está trazido... o órgão técnico competente para esta manifestação. Ah, ele não... mas, doutor, eu preciso do parecer agora. Ah, amigo, sem as informações, né, o advogado fala à vista do processo. Por que ele fala à vista do processo? Porque o processo contém as informações. Então, sem informação, não dá para fazer. Né? Aí é uma questão da gente se posicionar em relação a isto. Né? De novo, envolve um perfil. Né? Ah, então, assim, não me parece, por exemplo... isso é alguma coisa que eu digo. Acho que na consultoria, a atuação na consultoria normalmente exigirá um profissional com um pouco mais escolado, com um pouco mais de triênio, como a gente diz na minha prefeitura, né? Para que ele saiba também fazer uma articulação entre ele na ponta com o gestor e o seu órgão central. Né? Porque a gente tem que entender, havia um antigo procurador do município que uma vez me disse, eu muito no início da carreira, e estava eu na consultoria, e ele dizia para mim assim, Vanício, olha, o capitão do navio, quando ele entra no navio, a primeira coisa que ele faz é bater continência para a bandeira. Então, a gente na consultoria tem que ter essa percepção. A gente está lá, mas a gente é um posto avançado da instituição a que a gente pertence, né? Para que a gente não se seduza, né, com a dinâmica ali da consultoria e esqueça que a nossa origem é lá, né? Então, assim, há alguns riscos. O terreno da consultoria não é terreno absolutamente firme, mas, do ponto de vista institucional, é valiosíssimo. É onde a gente consegue, como eu disse, exercer o nosso mistério. Portanto, o último comentário, desculpe, mas é que me recordo dele agora. No campo da advocacia de Estado municipal, onde não se tem tão claro... o imperativo da sua estruturação institucional, aí é que nós temos mais dificuldade, porque você terá aqueles entes em que não existe, o sujeito é nomeado num cargo em comissão. Aí nós temos um problema sério. Então, como é que a gente se previne para evitar esses riscos? Institucionalizando. Então, o município tem que ter a sua procuradoria do município, seus procuradores do município, concursados e tal, tudo direitinho. Institucionalizando, você tem a proteção da própria instituição. Agora, jamais fugir da consultoria. A consultoria é onde a gente conquista o respeito, né, da autoridade, até para, com mais facilidade, dizer não. Né? Se você foge da consultoria na hora que você precisar dizer não, pô, esse cara não me ajuda nunca, agora ainda por cima vem dizer não. Então, acho que é uma questão de inteligência institucional, que isso também é relevante. Doutor Terto, dois minutinhos aí para suas considerações finais, que nós já temos a presença do ministro José Levi entre nós. Rapidamente, professor Marco Aurélio, professor Vanice, todos os colegas que compõem a mesa, que nos assistem, prestigiam esta discussão, que tenho em mim... é motivo de muita felicidade, muita alegria
em face do reconhecimento e da de nos fazer evidenciar e constatar de que amadurecemos bastante institucionalmente. Né? Nós, doutor Danilo falou aqui da questão dos limites, não temos que nos ater exclusivamente na nossa atuação à preocupação com os limites. Acho que os limites eles são importantes. Inclusive, acredito que todo esse dilema ele decorre disso, do fato dessa mutação. Né? A professora Vanice colocou muito bem. A Constituição não é o ponto de chegada, ela é o ponto de partida de qualquer discussão, de qualquer debate democrático. Agora, como se legitima esse debate é outra coisa. A instituição ela se depara constantemente, permanentemente, com esses limites, porque senão não seríamos Estado de Direito e muito menos Estado democrático. Não é diferente com a AGU, não é diferente com as PGEs, não é diferente com as PGMs, não é diferente com nenhum órgão de advocacia pública, seja o nome que lhe seja conferido. Então, partindo para o final, olha, acredito que os limites existam, os limites variam e eles são compreendidos de acordo com o tempo da instituição. Como disse a professora Vanice, na linha do ensinamento do professor Diogo, nosso eterno doutrinador da advocacia pública, né, a instituição ela serve para nos proteger, não serve para nos tornar outra coisa que não seja os advogados que somos, mas ela nos blinda, porque a instituição ela tem um poder, porque ela carrega história, ela carrega tradição, ela carrega identidade. E, graças a Deus, evoluímos com a identidade da advocacia pública. Né? Vencemos alguns preconceitos que orbitam em torno de nós, como essa questão de governo. Eu tenho uma visão muito própria dessa questão de defesa de agente público. Primeiro, tem que preencher os requisitos e o primeiro deles é atuar de acordo com a orientação do órgão de advocacia pública. Ponto. Agora, nós, como advogados da unidade federada, podemos advogar para pessoas nessa condição? Eu acredito que não, mas também não censuro as alternativas, porque as alternativas oferecidas hoje pelo sistema, elas dizem respeito com o momento que nós vivenciamos e elas são inteligentes de alguma forma. Mas existem outras que precisam ser conhecidas, como o modelo do Rio de Janeiro, do Estado do Rio de Janeiro, por exemplo. Lá, há sim a preocupação do Estado com a defesa do gestor público que segue a orientação do seu órgão de advocacia pública. Mas há um fundo que custeia a contratação do advogado dele. Porque o advogado, quando entra no processo, ele entra para defender o ato do Estado, que externaliza a vontade do Estado. Essa deve ser estável e essa deve ser oferecida no nível de segurança mais próximo do ótimo possível. Então, assim, há recurso, e para isso é importante também se preocupar com a questão da autonomia institucional, porque não há recursos para isso, não há orçamento para isso, se você não tiver garantido com o papel que nós exercemos esses aspectos de autonomia institucional. Pressão é como Guimarães Rosa, que cito mais uma vez, o sapo pula não é por boniteza, mas é por precisão. Nenhum advogado vive isento e blindado contra pressões. É natural da nossa profissão trabalhar sob pressão. Agora, precisamos, olha, o Estado, os Estados, a advocacia dos Estados, por exemplo, seguia de acordo com o princípio da unicidade. Isso não quer dizer que não possamos desconcentrar o nosso serviço. Hoje, a Procuradoria-Geral do Estado de Goiás está em todos os órgãos, todas as secretarias, todas as autarquias, já estamos até em órgãos autônomos, sabendo lidar com essas peculiaridades, porque é preciso também nos preocuparmos com o perfil. Aí é a responsabilidade do gestor, que deve conhecer bem a instituição, e por isso é importante que seja da casa, para escolher as pessoas certas, com o perfil certo, porque a diversidade que está lá fora é a mesma que tem aqui dentro. Então, somos uma instituição plural, precisamos aproveitar o potencial dos nossos quadros. Então, encerrando, um compromisso para abrir a exposição do ministro, a quem temos muita deferência e muito respeito, eu encerro reiterando a alegria de estar aqui com vocês e de constatar de que nós caminhamos bem, positivamente, com uma boa compreensão do que é a advocacia pública nesse cenário de diversidade, de nova compreensão de distribuição funcional de poderes do Estado, dentre os quais está o de advocacia pública também. Um grande abraço e sucesso aí no restante do evento.
Muito obrigado, Marcelo. Muito obrigado, Vinícius. Muito obrigado, Chiara. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado a todos vocês por essa manhã tão agradável e tão importante. Para a gente encerrar o nosso dia, eu vou passar a palavra para o nosso advogado-geral da União, Dr. Levi. Além de procurador da Fazenda e hoje advogado-geral da União, é um professor. E eu tenho certeza que é uma função que lhe é muito cara e que o torna muito orgulhoso de exercer também. Então, sem mais delongas, doutor Levi, o senhor está com a palavra para poder falar um pouco sobre a advocacia pública no Estado Democrático de Direito, tema que estamos aqui desde as 9 da manhã tangenciando, conversando um pouco, e estamos com mais de 250 pessoas assistindo o canal da Escola da AGU, e a palavra está com o senhor. Colegas, bom dia. Eu queria, de maneira muito especial, cumprimentar as nossas colegas, os nossos colegas da escola que organizam o evento, e faço isso, claro, de maneira concentrada na pessoa do diretor da escola, o Dr. Danilo. Sempre uma satisfação estar com o Dr. Danilo, para além disso, uma satisfação trabalhar com o Dr. Danilo. Parabenizo a ele, parabenizo a equipe da escola. Permita-me, Danilo, também parabenizo a Rita Nolasco, que vejo que está aqui conosco também. E cumprimento todas as colegas, todos os colegas presentes. Assisti com muito gosto essa etapa final do debate. Agradeço muito ao Dr. Terto a gentileza das referências. Enfim, sinto-se todas as colegas muito, muito abraçados. Nesse período de distanciamento social, para mim é uma oportunidade muito, muito grata, muito boa, de ficar à disposição de todas as nossas colegas, de todos os nossos colegas, para debater a Advocacia Geral da União. E, sobretudo, nesse viés que me é proposto, a Advocacia Geral da União no Estado Democrático de Direito, um viés que me é realmente muito instigante, muito prazeroso, não só de debater, pensar, mas, sobretudo, de praticar. Eu vou fazer uma fala breve, de modo a favorecer aquilo que é bom numa circunstância como essa, que é o debate. Mas, primeiro, eu peço permissão para construir, para estabelecer justamente o marco do diálogo, que é o conceito Estado Democrático de Direito. O que é o Estado Democrático de Direito? Sobretudo, e de uma maneira muito especial, é um governo de leis, não de homens. Essa é a primeira compreensão acerca do que seja um Estado Democrático de Direito, que nos conduz a uma série de princípios bastante bem conhecidos, a começar o princípio da legalidade, que é o grande princípio substantivo do Estado Democrático de Direito, e que quer dizer justamente isso, um governo de leis, não de homens. Mas não são leis quaisquer, são leis com certas qualidades, leis que sejam iguais para todos, inclusive para o legislador, leis que sejam prospectivas, leis que não sejam retroativas, leis que não colham, digamos assim, para usar o latim técnico da coisa, lex post facto, não é assim, a lei tem que ser subsequente, até pode retroagir, desde que seja para favorecer o destinatário do poder, que é o cidadão como titular da soberania. Até pode retroagir, mas a regra é que ela seja prospectiva para fatos posteriores. Então, não são quaisquer leis que compõem, que caracterizam o Estado Democrático de Direito. A lei
fruto do princípio da legalidade, que seja igual, que seja prospectiva, que seja passível de controle, né? E, claro, talvez a face mais evidente desse controle a que deve estar sujeita a lei seja o controle de constitucionalidade, mas evidentemente não é só isso, mas em especial é o controle de constitucionalidade. E, claro, a lei ela deve ser razoável ou proporcional à lida com os direitos que ela busca harmonizar. Então, é isso, né? Isso é o Estado Democrático de Direito. O Estado Democrático de Direito ele é fruto direto do constitucionalismo, mas, sobretudo do constitucionalismo moderno. E o constitucionalismo ele não é neutro. O constitucionalismo ele não é neutro. Ele tem um objetivo bastante claro. O constitucionalismo moderno, aquele que decorre das grandes revoluções liberais, a começar pela gloriosa no final do século XVII, mas, sobretudo, em especial, a americana e a francesa no século XVIII, o constitucionalismo ele não é neutro, ele tem um objetivo. E qual é o objetivo? Qual é a pretensão principal do constitucionalismo? Qual é o objetivo central do constitucionalismo? É muito evidente, é a limitação do poder para prevenir o absolutismo. Limitar o poder para prevenir o absolutismo. Evitar a concentração de poder para evitar o absolutismo. E isso fica muito claro no famoso artigo 16 da Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão, de 26 de agosto de 1789. Uma sociedade em que não esteja garantida os direitos, nem sequer assegurada a separação de poderes, não tem Constituição. Essa é a grande lógica do constitucionalismo: travar o poder, prevenir o poder por dentro e por fora. Por fora é a afirmação dos direitos fundamentais. Por que por fora? Porque os direitos fundamentais são inerentes à condição humana. Eles não são obra e graça do Estado. Eles não são obra e graça do Estado. Eles são reconhecidos pelo Estado, eles são declarados pelo Estado para a proteção do ser humano, da pessoa humana. Então, sendo inerentes à condição humana, limitam o Estado por fora. Mas há um limite interno ao Estado também, que é uma própria forma de organizar o poder por dentro, que limita também o Estado por dentro. Classicamente, e quem escreveu o artigo 16 da declaração pensava nisso, classicamente se pensa em Montesquieu, né, os três poderes, etc. Né? A inspiração é Montesquieu, não há dúvida. Montesquieu, inclusive, escreve um pouco antes, vamos dizer assim, da declaração, a declaração de 1789. O espírito das leis é de 1748. Então, tem aí 50, 51 anos de diferença. Montesquieu, quando escreve o famoso capítulo 6º do livro 11 do Espírito das Leis, o objetivo dele é limitar o poder. E isso fica muito claro um pouquinho antes do capítulo 6º do livro 11 do Espírito das Leis. Fica muito claro no capítulo 4º desse mesmo livro 11 do Espírito das Leis. Ali tem uma das mais famosas frases de Montesquieu, né? Todo homem que tem poder é tentado abusar dele, vai até onde encontra limites. Muito bem. Como é que a gente impõe esses limites a quem tem poder? A resposta está no próprio capítulo 4 do livro 11. É preciso que o poder detenha o poder. É preciso que o poder freie o poder. Traduzo como preferirem, né? Povoar, reter, povoar. É preciso que o poder detenha, é preciso que o poder freie o próprio poder. E é muito curioso que o grande ponto aqui, né, é como é que se dá a limitação do poder em Montesquieu. Geralmente a gente pensa numa separação de poderes. E é normalmente assim que Montesquieu é descrito, né? Separação de poderes, a tripartição de poderes. É muito curioso que Montesquieu não usa a fórmula separação de poderes. Separação de poderes é uma fórmula didática que a gente pode e deve utilizar para se referir a Montesquieu. Mas a limitação do poder em Montesquieu decorre, sobretudo em especial, pela comunhão de iguais faculdades de estatuir e de impedir nas mãos dos partícipes do poder. Um poder brecar o outro, um poder frear o outro.
falando em termos de Montesquieu, a Câmara Alta tem o poder de aprovar e de recusar, a Câmara Baixa também, e o rei também, só que no caso do rei a gente chama de sanção e veto. Daí a famosa fórmula americana, não francesa, americana, check and balances, né, ou seja, freios e contrapesos recíprocos, de que decorre uma limitação mútua entre os poderes do Estado. Nesse sentido, quanto mais poderes apartados, ou melhor, quanto mais poderes comungando iguais faculdades de estatuir e de impedir, tanto melhor em favor do objetivo de limitar o poder e, assim, prevenir a concentração de poderes e, claro, prevenir o absolutismo. Dito isso, sem nenhuma dúvida, um órgão como a nossa querida Advocacia Geral da União, um órgão de Estado que é, e não só ela, mas de maneira muito especial ela também, tem um papel estratégico neste contexto de coisas. E aí, me permitam, eu gostaria de dar um depoimento, talvez algo pessoal, acerca da Advocacia Geral da União. A AGU, que eu conheci no início da minha vida funcional, há mais de 20 anos, ia literalmente na metade do anexo 4 do Palácio do Planalto, que dos 4 anexos é o menor, o único térreo, né, de um único andar. A AGU, o gabinete do advogado-geral, a estrutura do gabinete estava basicamente concentrada em metade desse anexo 4 do Palácio do Planalto. Era uma estrutura bastante pequena. Eu vim para Brasília em janeiro de 2000 para trabalhar na subchefia para assuntos jurídicos da Casa Civil da Presidência da República, aquele tempo na Casa Civil. Hoje ela encontra-se na Secretaria-Geral da Presidência. Um mês depois, o subchefe que eu vim assessorar tornou-se advogado-geral da União, o hoje ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Ferreira Mendes. Eu permaneci na passagem por 4 anos, e acabei vendo, razoavelmente perto, o crescimento da AGU. Já existia, naquele tempo, a Procuradoria Geral da União, e existiam as Procuradorias Regionais da União, mas, por exemplo, a Consultoria Geral da União era um conjunto de, salvo engano meu, 10 consultorias, que, na prática, assessoravam diretamente o advogado-geral. Não havia consultor-geral. O cargo estava vago naquele momento e permaneceu vago por um tempo, até ser preenchido pelo doutor André Serrão Borges de Sampaio, também egresso da SAGE. E depois disso, as equipes passaram a se especializar. A Consultoria Geral da União hoje tem uma estrutura bastante mais alentada. As demais estruturas, os demais órgãos de direção superior da AGU também cresceram muito. O próprio gabinete do advogado-geral cresceu e cresceu muito, saiu do anexo 4 e foi lá para a imprensa nacional, onde ainda existem alguns órgãos funcionando, mas a imprensa nacional foi o momento de grande expansão do órgão central da AGU. Hoje, salvo engano meu, lá estão a escola e a Corregedoria Geral da Advocacia da União. Mas lá já esteve praticamente toda a estrutura central da AGU. E foi ali que ela conheceu uma grande ampliação, uma sofisticação da estrutura. E essa estrutura, felizmente, ela vem cada vez mais se colocando. E eu como advogado-geral, sou herdeiro de uma estrutura construída, muito bem construída, não só pelos advogados gerais que me antecederam, mas por todos os colegas que compõem essa estrutura hoje muito bem sedimentada, muito bem estabelecida do Estado brasileiro, e suas projeções. O órgão central está muito bem, as projeções também estão muito bem. E eu posso dizer com muita tranquilidade, porque primeiro, a minha noção de AGU, na verdade, é anterior à minha vida funcional na AGU. Eu tive a graça de ser estagiário de uma procuradoria regional,
da Fazenda Nacional, no caso, lá no Rio Grande do Sul, de um grande procurador regional, que foi o professor César Saldanha Souza Júnior, procurador da Fazenda Nacional de carreira de um concurso nos anos 70, ou seja, tempos muito anteriores à maior parte das colegas e dos colegas bastante jovens da nossa estrutura de hoje. Eu, de certa maneira, posso me colocar a meio caminho entre essas gerações anteriores que ajudaram a construir a AGU que conhecemos e essas gerações mais novas que fazem da Advocacia Geral da União isso tudo que ela é hoje. Mas isso tem base, isso tem raiz, e a gente pode e deve ser orgulhado dessa história. Boa parte dos colegas da Procuradoria da Fazenda do concurso 93 ajudaram a instalar as primeiras unidades descentralizadas da AGU. Hoje, felizmente, a AGU já teve vários concursos e nós temos a estrutura que conhecemos hoje. Enfim, eu confesso que eu poderia falar muito aqui, várias coisas, mas eu gostaria de ser focado e tocar alguns assuntos que eu vi que já foram, de alguma maneira, conversados aqui. Mas eu gostaria de lembrar um ponto de partida. A AGU, como órgão, a AGU em si, ela é uma novidade da Constituição de 88. Antes de 88, a União era representada em juízo pelos procuradores da República. Isso a gente encontra na Constituição 67, salvo engano meu, parágrafo 2º do artigo 138 da Constituição 67. Ora, é bastante evidente que não convém que uma mesma instituição fiscalize e, ao mesmo tempo, represente uma outra instituição. E, justamente nessa lógica de coisas, em atenção à função de custos legis do Ministério Público, e aqui eu vou usar uma expressão do ministro Moreira Alves numa ação direta sobre o assunto, em atenção à boa marcha da administração, o ministro Moreira Alves fala isso na ação direta 291, sobre o nosso tema aqui, a AGU. A AGU é a representação da União. Eu penso que a Constituição de 88 acertou, e acertou muito ao instituir a Advocacia Geral da União, reservando-lhe a representação judicial e extrajudicial da União, deixando para o Ministério Público a sua função de custos legis relativamente à atividade administrativa e de governo. Nós, membros da Advocacia Pública da União, nós devemos atuar em conjunto e em sintonia com o gestor público. Nós podemos e devemos, na intimidade funcional, apontar eventuais inconstitucionalidades, eventuais ilegalidades das minutas e atos que revisamos, mas isso a gente deve fazer de modo construtivo. Nós somos uma advocacia que tem cliente. O cliente é o gestor público. E o nosso objetivo é proporcionar segurança jurídica para o nosso cliente, que é o gestor público, dos poderes da União, não é só do Poder Executivo, mas para os gestores dos poderes da União, e, portanto, segurança jurídica para as próprias políticas públicas. E, tanto quanto possível, acompanhar a gestação da política pública desde o nascedouro, desde a gênese. Claro, porque uma política pública que se valha de uma boa, consistente, construtiva atividade consultiva sairá muito mais redonda e, tenho certeza, prevenirá o êxito, no bom sentido da palavra, né, prevenirá no sentido de garantirá o bom êxito da atividade contenciosa futura, se e quando a política pública vier a ser impugnada, o que é natural no Estado Democrático de Direito. O resultado, eu costumo dizer, seja com a manutenção, seja pela afirmação, seja pela infirmação da política pública, seja ela afirmada, seja ela infirmada, o resultado é segurança jurídica. E, afinal de contas, a gente sai do estado da natureza e vem para a vida em sociedades para quê? Exatamente para termos segurança jurídica. Mas o fato é o seguinte, uma boa, proativa e construtiva atividade consultiva prévia previne litígios ou até mesmo assegura melhores chances na atividade contenciosa em juízo e a boa ordenação da nossa estrutura com integração das nossas forças de trabalho, tem mostrado muito bem isso. Afinal de contas, os resultados da Advocacia Geral da União são muito bons. Nesse sentido, foi criada a figura do advogado-geral da União, né?
O advogado-geral da União é um cargo de confiança do presidente da República, é o advogado e consultor jurídico do presidente da República. No modelo constitucional vigente, o advogado-geral sucede ao procurador-geral da República e ao consultor-geral da República, respectivamente nessas funções de advogado e de consultor. Tanto é assim que o advogado-geral integra, né, o advogado-geral como órgão, ele integra a estrutura da Presidência da República como órgão de assessoramento ao Presidente da República. É o que consta da Lei da Presidência da República, que hoje é a Lei 13.844. Isso deve estar bem no iniciozinho dela, ali aparece. São órgãos da Presidência da República, um deles é o advogado-geral. Inclusive, o advogado-geral é considerado, a partir de um dado momento, a partir de meados dos anos 2000, desculpem, eu falei errado, a partir de meados do ano 2000, não dos anos, a partir de meados do ano 2000, o advogado-geral é considerado, formalmente falando, ministro de Estado, inclusive tendo prerrogativa de foro junto ao Supremo, o que, na verdade, de certa maneira, decorre da natureza das coisas, porque a própria Constituição já tinha alguns elementos que indicavam nesse sentido. Independentemente de ser ministro de Estado, para que alguém seja AGU, a investidura no cargo requer, me desculpe o pleonasmo, requer requisitos análogos àqueles que se colocam para a escolha de ministro supremo e do Procurador-Geral da República, com a única ressalva da competência privativa do Senado para sabatinar e aprovar o nome escolhido. O advogado-geral ainda comunga a prerrogativa constitucional que é própria de ministro supremo e do Procurador-Geral da República, qual seja, de ser processado e julgado pelo Senado nos crimes de responsabilidade. Né? E o advogado-geral, ele tem uma missão, muitas vezes incompreendida, mas uma muito bonita missão, a de ser o curador da constitucionalidade das leis. Isso está no artigo 103, parágrafo 3º da Constituição. Ele é o curador da constitucionalidade das leis, quaisquer leis, federais, estaduais e também municipais. É claro, as ações diretas são, sobretudo, para leis federais e estaduais, mas com a DPF, a lei municipal também entra aqui no contexto. E o advogado-geral fala pela constitucionalidade dessas leis. E é muito razoável que assim seja. Por quê? Porque parece uma decorrência natural da presunção de constitucionalidade das leis. Claro, a nossa cultura parece ter invertido a presunção de constitucionalidade das leis. Não só as leis parece que se presumem constitucionais entre nós, o que é uma pena, como o advogado-geral, justamente por isso, é corriqueiramente incompreendido nessa sua tarefa de curador da constitucionalidade das leis. Ora, essa é uma tarefa, é uma missão, penso eu, muito amiga da segurança jurídica. Só está dispensado o advogado-geral de fazer essa defesa da constitucionalidade das leis se, porventura, houver uma jurisprudência muito pacífica do Supremo no assunto. Fora daí, é ele, o advogado-geral, que faz a defesa da constitucionalidade das leis. E digo eu, me parece que é uma tarefa harmônica com a ideia de segurança jurídica, que no fundo, é o grande objetivo da advocacia pública. A segurança jurídica em favor do interesse público. Bom, eu tendo dito isso, eu gostaria de fazer duas anotações finais. Eu acho que ninguém prestou muita atenção, ninguém que eu digo assim, a sociedade, de um modo geral, não prestou muita atenção, mas semana passada foi encerrado o julgamento de uma ação direta, 4.068, no plenário virtual, plenário virtual longo de um mês, em que eu fiz sustentação oral, gravada, para upload, e essa ação direta foi julgada improcedente, afirmando a constitucionalidade de uma das reengenharias que houve na estrutura da Advocacia Geral da União, sobretudo no que se refere a consequências para a AGU a partir da superreceita.
E ali houve uma declaração de constitucionalidade que, na verdade, deve nos orgulhar, porque tem muito a ver com bons resultados que nós temos. Outras ações diretas recentes foram julgadas que também retratam a credibilidade da AGU. Mas isso é uma coisa que eu acho que eu não preciso nem sequer falar aqui, sem prejuízo de conversarmos em eventual debate que vocês queiram me proporcionar. Mas eu quero e devo fazer um debate que me parece muito relevante. Nós temos vários aspectos, várias entregas, vários resultados que mostram a maturidade da Advocacia Geral da União. A começar por várias criatividades espontâneas, a bem da eficiência administrativa e do interesse público, que acontecem, e acontecem de maneira muito saudável nas projeções da Advocacia Geral da União, não só no órgão central, não só nos órgãos de direção superior, mas nas projeções. Conhecer as estruturas por aí é muito bom, e como a Advocacia Geral da União prospera e prospera bem. Os colegas que eventualmente estejam em órgãos de direção central têm o dever de ir até os colegas das projeções. É um órgão nacional. Evidentemente, não são os colegas das projeções que devem vir atrás dos colegas do órgão central, é justamente o contrário. O órgão central tem que ir até os colegas, tem que estar à disposição dos colegas, aprender com os colegas, vivenciar os colegas. Eu, quando estive na Consultoria Geral da União, eu fui a todas as projeções da Consultoria Geral, sem exceção. Em algumas delas eu voltei mais de uma vez, com muito gosto. Não tive tempo suficiente para fazer isso na Procuradoria Geral da Fazenda Nacional. Eu acho que eu mal visitei metade das procuradorias regionais, nas regionais eu visitei todas, mas mal visitei metade das projeções estaduais. Tentei até visitar algumas seccionais. Gostaria de ter visitado todas, mas para isso eu teria que ter ficado talvez uns 5 anos com o procurador-geral e de coração não desejo isso para ninguém. Mas, enfim, ir até os colegas é uma das melhores satisfações que a gente pode ter, sobretudo para prestar serviço às projeções, estar junto às projeções. E certamente uma das coisas que mais se discute entre colegas, e que eu vi essa discussão no finalzinho dos debates que antecederam a minha fala, a AGU é uma instituição de Estado ou uma instituição de governo? Essa é uma questão que, posta de uma maneira simplista, ela pode acabar muito mal respondida e pode induzir a uma resposta incompleta. Então, eu vou ser bastante claro aqui na maneira como eu penso o assunto, sobretudo para fomentar o debate. É evidente que a AGU é uma instituição de Estado, porque desempenha papel que é permanente e cuida de coisas que são permanentes, o que é próprio do Estado. Por sua vez, o poder executivo no Brasil, no direito brasileiro, no direito constitucional brasileiro, segundo consta da Constituição Brasileira de 88, ele conjuga 3 chefias, a de Estado, a de governo e a de administração. Lógico, as políticas públicas não podem conhecer solução de continuidade. E quem dá a solução de continuidade, quem garante que não haja solução de continuidade? Políticas públicas, por definição, políticas públicas conceitualmente, não podem conhecer a solução de continuidade. Elas devem ser de fluxo contínuo. Elas não podem ter hiato, elas não podem ter soluço. E quem assegura essa continuidade? Quem assegura essa continuidade são estruturas de Estado permanentes da administração pública. É o caso do Itamaraty, é o caso da Receita, é o caso do Tesouro, é o caso das Forças Armadas,
é o caso da AGU. A AGU tem muito a ver com isso. A AGU é um elemento essencial e estratégico da permanência das políticas públicas, da memória da coisa pública. Agora, eu gosto muito de uma, para seguir no raciocínio, eu gosto muito de uma expressão de direito italiano, né? Um indirizzo politico, né? A orientação das políticas públicas, as escolhas que definem e orientam as políticas públicas, essas decorrem de decisões que são próprias ao governo. Por quê? Porque são escolhas acerca do que deve ser priorizado. Escolhas que nem sempre são consensuais. As coisas de Estado são consensuais, as coisas de governo nem sempre são. E é por isso que estão sujeitas ao voto, à eleição periódica. E envolvem escolhas, eu vou dar um exemplo bastante trivial, e para não dizer didático, escolhas do tipo, o que deve ser priorizado? Transporte rodoviário ou ferroviário? Um determinado recurso que esteja disponível, deve ser para posto de saúde ou para escola? Esses são exemplos simples e corriqueiros, verdadeiros e corriqueiros. Dependem da vontade popular que é manifestada pelo voto a cada eleição. O que faz a AGU? A AGU faz a defesa da União, o que significa a defesa dos poderes da União e dos seus gestores. Por óbvio, isso inclui a defesa do poder executivo, enquanto chefia de Estado, chefia de governo, chefia da administração. Bem assim, a defesa dos demais poderes e a defesa de órgãos como o TCU, Tribunal de Contas da União, Conselho Nacional de Justiça, Conselho Nacional do Ministério Público, que são representados pela AGU. Claro, a AGU é da União, das projeções da União, dos poderes da União, das projeções desses poderes. Eu já fui para a tribuna do Supremo Tribunal Federal falar pelo Supremo Tribunal Federal. Eu já fui à tribuna do Supremo Tribunal Federal falar pelo Tribunal de Contas da União. E isso faz parte da complexidade que agiu. O nosso objetivo, o objetivo da AGU, é proporcionar segurança jurídica aos gestores da União, dos poderes da União, e as políticas públicas, e insisto, se possível, desde o nascedouro dessas. E muitas vezes nós somos incompreendidos nisso. Muitas vezes nós somos alvos de fake news. E fazer o quê? Nós temos que conviver com isso. A gente vive hoje uma verdadeira ágora virtual em que as pessoas exibem o que têm de melhor e, por assim dizer, o que tem de dificuldades, né, para não usar uma outra expressão. Porém, como lidar com isso? Inclusive, quando nós somos alvo de fake news, penso eu, a única solução parece ser a persistência no exercício responsável da liberdade de expressão, porque a liberdade de expressão somente pode ser controlada a posteriori. Essa é a jurisprudência do Supremo, por meio do conhecido direito de resposta e ou indenização. Para citar um julgado recente, importante, que o Supremo afirmou isso de maneira literal, eu menciono a ADPF 130, que foi justamente sobre a lei de imprensa, a recepção da lei de imprensa, ou melhor, a não recepção da lei de imprensa. Nunca pode haver um controle preventivo. Por quê? Porque o controle preventivo configuraria a censura que é vedada pela Constituição. Então, nós temos que conviver com o debate, com a crítica. Às vezes, infelizmente, a gente vai ter que conviver com críticas que a gente não vai considerar correta. Mas aí, se for uma crítica caluniosa, injuriosa, difamatória, uma fake news, a forma de reagir a isso é em juízo. Justamente porque a liberdade de expressão, a liberdade constitucional de expressão, a ela corresponde a garantia constitucional de não censura, ambos direitos fundamentais inerentes ao Estado Democrático de Direito. Eu vou dar um exemplo recente de atuação da AGU que tem a ver com algum tipo de fake news que andou circulando.
as informações presidenciais e da Advocacia Geral da União na ação direta 6457, uma ação direta que discute o emprego das Forças Armadas. As informações do presidente, aprovadas pelo próprio presidente, encaminhadas pelo próprio presidente, e as informações da AGU dizem aquilo que é bastante óbvio, evidente. Dois pontos. As Forças Armadas não são, eu vou repetir, as Forças Armadas não são poder moderador e não podem, por óbvio, interferir em outro poder. Isso está escrito de maneira expressa. Se eu for referir uma das peças, vai lá, no item número 27 do parecer 165 da Consultoria Geral da União. Está expresso. Isso foi dito de um modo muitíssimo claro e absolutamente formalizado. Repercute? Infelizmente, não. O que fazer? Bom, aí a resposta é muito pessoal, eu vou dar a minha. Muitas vezes, a melhor resposta à crítica equivocada é o silêncio obsequioso. Sobretudo, no silêncio obsequioso, seguir trabalhando de modo persistente, com firme resiliência, com absoluta correção de propósitos, a começar por rigoroso e indeclinável apego ao Estado Democrático de Direito. Os nossos direitos fundamentais, a nossa democracia, são as nossas maiores riquezas cívicas e, sim, a Advocacia Geral da União tem um papel estratégico na defesa dessas conquistas. Por tudo isso, eu fico muito feliz de ter a oportunidade de estar com os colegas, conversar com os colegas, me colocar à disposição dos colegas e, sobretudo, debater com os colegas se e na medida em que assim desejarem no momento subsequente. Muito obrigado. Eu agradeço imensamente ao Dr. Levy pelas palavras sóbrias e muito tranquilas e assertivas sobre essa difícil missão, né, que é ser advogado público. E essa é uma missão que não se alcança. Me parece que ela é construída, de fato, ao longo do tempo. Não nos esqueçamos que somos uma instituição, no caso da AGU, uma instituição jovem, criada, né, em 88, e essa instituição ela é construída todos os dias, no processo da consultoria mais longínqua, no processo judicial da procuradoria seccional mais remota, e temos que continuar construindo esses alicerces, construindo esses parâmetros de atuação e tendo muita responsabilidade sobre o papel que o advogado público vem ganhando ao longo do tempo, né? A AGU de 88 se transformou muito, né? A advocacia pública como um todo tem se transformado muito a partir da importância e do reconhecimento que a sociedade vem depositando sobre nós, e isso nos traz muita alegria, muito ânimo para continuar trabalhando, mas também muita responsabilidade sobre o nosso papel, né? Amanhã está sendo comemorado o Dia do Advogado, e o professor Dr. Levy é professor da Faculdade Lato São Francisco, que juntamente com a Faculdade de Olinda foram as primeiras, né, faculdades criadas por Dom Pedro I, lá no longínquo século XIX. E ser advogado público é ser advogado, com toda a temperança que isso represente, com toda a dificuldade, né, de compreender o que é, de fato, esse papel, mas somos advogados. E, em nome da Escola da AGU, eu queria parabenizar todos os meus colegas advogados, fazendo mais uma vez uma referência ao pesar pela perda das vidas, pelas mais de 100 mil vidas que foram perdidas durante esses meses difíceis, muitas vidas de advogados, familiares de advogados, enfim, da sociedade como um todo. É um pequeno gesto que a Escola da AGU coloca para homenagear essas pessoas. Queria agradecer muito ao Dr. Levy, eu sei que a agenda dele é complicadíssima,
E a advocacia real é essa, que é feita aí no Planalto. Ele está conosco aí na labuta, diretamente do Planalto. E, enfim, agradecer a todos que estão assistindo, convidar a todos para que continuem acompanhando o evento. Amanhã teremos mais uma manhã muito, muito profícua. E a Escola da GU está nesse momento de alcance amplo das pessoas e continue nos seguindo e nos prestigiando. Nos dá muita alegria e, enfim, nos dá ânimo para continuar trabalhando para a GU, para o Estado brasileiro, para a sociedade brasileira. Muito obrigado a todos e tenham uma segunda-feira de paz e de saúde.